Estamos ao vivo, rapaziada, mais um Brito Podcast, já é assim direto, ao vivo já. Só monstro. Rapaziada, ó, tô com a honra de receber aqui o Crigo, né, não vou nem fazer suspense, dispensa apresentações também. Eu vim até contigo por causa de só vir monstro aqui. Aí, olha só. Eu já te acompanho já. Ô, meu irmão, que isso. Prazer demais estar contigo de novo. Prazer, inclusive, me falou que foi no zoológico hoje, passeou, né, pra entrar no clima. É, tipo assim, ansiedade, né, tipo... Uma pessoa de respeito, a gente tem que saber o que vai responder, o que vai falar, porque você faz as perguntas sensatas e tem que ter sabedoria para responder. Pô, que conversar com esse elogio, rapaziada, já inspira a gente também, né, para a gente fazer o melhor hoje novamente. Antes de iniciar esse papo aqui, a gente sempre dá um recadinho, Crigo, que é o seguinte: a galera que está assistindo tem que fazer o quê? Dá o like no vídeo, importante. Sim. Por favor. Vai lá no joinha, tá embaixo aqui, você clica, não paga nada, de graça. Isso ajuda muito mais pessoas a chegarem aqui no vídeo, então não custa nada e ajuda muito a gente. Segunda coisa importante, se inscreva no canal, gente. A gente tá com a meta, Crigo, de bater 1 milhão de inscritos, rapaz. Sim, já. Chegar a 1 milhão. Ih, tá fácil. Pra chegar, a gente precisa da galera aí dando like, se inscrevendo no canal, compartilhando, né? Só mudar de o elenco que você tem trazido com informação, isso vai acontecer rápido. Amém, amém. A gente precisa muito dessa ajuda de vocês. Escutem o Crigo, se inscrevam no canal e deixem o like, viu? Isso ajuda muito a gente. Outra coisa que é muito importante é o seguinte: se você quiser mandar perguntas, mande perguntas, a gente tá aqui com o celular sempre de olho nas perguntas. Por exemplo, já tô vendo aqui que o Jorge Daniel tá ligado, Natan, Fábio, Levi Oliveira, tá todo mundo ligado. Mandem as perguntas e se além das perguntas você quiser mandar um superchat, o que, que é o superchat? Aquela ajudazinha, né, para manter o canal, né? É, que não é nada fácil, não, né? Não dói nada. Olha só, a gente, por exemplo, olha só, a gente tem aqui um fotógrafo das estrelas, não é barato esse homem. Sei disso. É competente? Mas não é disse que não tem mais vaga na agenda, Crigo. É, mas a máquina dele também paga o preço disso. Paga o preço. Né? Rapaz, ele, foi cara essa máquina dele. Ele estudou para isso aí. É, isso aí. Bons profissionais, a gente não tem que contestar valor, né? Não, não. Aqui, e tá tudo bonito aqui, muito legal tá aqui. Pô, que maneiro. Para manter, a gente precisa dessa ajuda. Você então, é merecedor disso. Pô, obrigado, meu irmão. Obrigadaço. Se você puder ajudar, ajuda, né? Se não puder, não tem problema. Só manda as perguntas, já ajuda bastante. Se puder mandar o superchat, R$5, 10, quanto você quiser. Se quiser fazer pergunta e ajudar, fica melhor. Melhor ainda, né? Aí soma tudo e fica show de bola. Ajuda eu, ajuda você, ajuda todo mundo. Ajuda todo mundo. Então, tá na descrição também as informações. Porque além de ajudar, se você quiser divulgar alguma coisa também, fica à vontade, porque às vezes a pessoa quer divulgar uma empresa, quer fazer um mechanzinho. Aí eu vou divulgar a minha. Olha aí. CHR Brindes, se vocês precisarem de qualquer coisa, pode me ligar. E RAG, eventos, que eu, onde eu trabalho, que tem artistas muito bons, procura lá. Aí, ó, já, se você quiser fazer a mesma coisa, bom, foi boa essa deixa, ó. Quer fazer a mesma coisa? Manda o superchat, a gente vai divulgar a sua empresa como o Crigo fez. Inclusive, o Crigo vai dar moral para a empresa, pode ser? Com certeza. Pronto, ó. Quer divulgar a sua empresa, sua marca, seu grupo? Tem as informações na descrição do valor do superchat, a gente divulga. Dito tudo isso, mais uma vez eu queria te agradecer. Eu que agradeço. Tá aqui comigo, vou apertar sua mão de novo. Cara, ó, de início, peço pra você falar um pouquinho mais perto do microfone, assim, galera, mas tá aqui comendo. Isso. E, Crigo, aquele primeiro encontro nosso lá na... Foi no hotel, né, perto da piscina. Na piscina. Ali. Pô, de manhã, um clima super legal, cedão, velho. Hein? Pô, foi uma das entrevistas, assim, que a galera mais curtiu, de verdade. Um show legal também foi. Maneiríssimo, né? E eu até comentei contigo que a galera sempre fala dessa entrevista e você mostrou uma coisa que muita gente comenta de você, que é aquele cara que gosta de conversar depois da entrevista. A gente ficou batendo papo, tomamos uma cerveja. Com certeza. O papo rolou. E tu é esse cara, né, velho? Tu gosta desse contato assim, né, bicho? É, na verdade, a criação é essa. É, né? Meu pai e minha mãe, eles deram uma educação pra gente de que os primeiros amigos eram os irmãos, no caso, né? Tipo assim, a gente tem muita união familiar, assim. De irmãos, de primos, de... Hoje, às vezes, não com muito encontro, porque cada um tem sua família, né? Sim. Mas o respeito e o amor é uma coisa que a gente preza muito. Então, todo encontro de alguém que é legal é uma irmandade que a gente faz, então... Eu tenho você hoje aqui, desde aquele dia, uma irmandade, porque você disse que eu abençoei a sua vida e você abençoou muito mais a minha. Você não tem noção. Foi legal assim o resultado da entrevista, foi, galera. Foi, não, feedback tem sido, positivo, tem sido, né? Tem sido. É. Até porque ficou, né? É. Tá gravado. E o que eu achei mais maneiro assim de tudo é porque tu é um cara muito
sincero, transparente no que fala, né? Eu digo isso porque teve gente que comentou assim sobre um depoimento que você deu em relação a quando você saiu do Exalta, aí você comentou que sentiu um certo ciúme do Thiaguinho, né? Tu lembra que tu falou disso? E aí aquilo que é um depoimento super sincero, teve gente que comentou... Mas eu senti mesmo. Pois é, mas não é uma coisa comum das pessoas abrirem, né? Por não, mais mas... que... E a galera se surpreendeu com isso, né? Então, no entanto, hoje eu sou um grande amigo dele, né? É. Assim, tipo assim... O Barbosa é um cara que, além de ser amigo, eu sou muito fã dele. Eu acho que ele é muito importante para a música popular brasileira, não só para o pagode, nosso gênero e tal. Eu acho que ele é um revolucionário fora de série. É um divisor de águas, assim, grandioso, assim. Me espelho muito em muitas coisas que eu vejo ele fazer, assim, em postagens, em canções, em assuntos. Ele é um cara abrangente de unir, não, ele agrega, ele não separa. E ele trouxe vários estilos que antigamente tinham separação. Na época, na nossa época tinha muito esse negócio, sertanejo era sertanejo, pagode era pagode, samba era samba. E ele não tem isso. E para reconhecer isso também, mas eu precisei dos meus filhos para saber disso. Meus filhos foram pessoas que me ensinaram isso. A perceber essa situação. É, falou, é digital, mano, não é lógico, mas... Não, eu achei legal exatamente isso, de você, pô, não ter vergonha de confessar, não. Eu senti ciúme mesmo. É, porque o preconceito é um conceito que você não tem, né? É um pré, né? É. Quando você chega a informação, tudo fica melhor. E daí você cresce mais e isso é bom pra você. É. E pra quem interagir contigo. Verdade, sem dúvida. Eu vou até aproveitar esse gancho aqui, porque falando em interagir, que a gente vai pegando os ganchos, né? A galera sempre no começo já vai mandando algumas coisas. Pergunta isso, pergunta aquilo, gente. Fiquem até o final. Eu vou perguntar. Tudo que vocês mandarem aqui, eu vou fazer questão de esforçar para passar para ele, né? Talvez não dê, né? Porque é tanta pergunta, né? Mas... Não, que der para a gente responder, a gente é... Como eu não guardo segredo para ninguém, quem me conhece sabe quem eu sou. Como diz a música. Né? É. Mas então, ó, continue. Mandem perguntas que a gente vai ler. Malva tá ligada. Léo Cis tá ligado também. Enfim, uma galera aqui. Crigo, tu me falou no começo que tá acompanhando, né? Tá acompanhando as entrevistas que a gente tá fazendo, os podcasts, lógico, né? Porque agora mudou de nome. Mas, na verdade, se tu parar para ver, é basicamente a mesma coisa que a gente fazia, né? Só mudou porque agora tá numa mesa, com microfone, fone. Mas é um bate-papo dando legal. Dando qualidade, né, para quem merece ouvir o que é bom, né? É. E o samba precisa, né, cara, de ter bate-papos assim pra gente trazer assuntos relevantes. Eu, né, acho, velho, que o Brasil, no sentido do samba, né? Eu estava comentando com o Glauco hoje que a gente está vivendo um sistema surreal. Tipo assim, não ter carnaval é louco. Tipo assim, é tudo que o brasileiro mais gosta. E a gente vive disso. É que nem Natal, Ano Novo, Carnaval são datas... É a mesma coisa que não comemorar o Natal e Ano Novo. Eu creio. Loucura, né? Ninguém nunca imaginou isso, né, Gregor, que a gente está passando, né, cara, da pandemia. Mas tem, né, sido bom também, no outro sentido de das pessoas se apegarem um pouco mais até na informação, porque gente que não gostava de mexer na internet está tendo que ver quem ama através do celular. Então o calor humano tem... porque antigamente você via a gente falar, eu te amo, mas nunca demonstrava isso aqui, porque tinha contato. Agora quer demonstrar que ama e quer estar junto, né? E tudo é aprendizado. Eu acho que as dificuldades são aprendizados. Não, e não sei se você sentiu isso, mas coisas pequenas que a gente antigamente não observava tanto, agora a gente está dando super valor, né? Vou dar um exemplo. Fiz o exame do Covid ontem, terça-feira, e saiu o resultado hoje de manhã, né? Aí deu negativo, graças a Deus. Graças a Deus. E aí eu fiz questão de ir na casa da minha mãe dar um abraço, um beijo nela, no meu pai, na minha irmã, no meu sobrinho. Então é coisas que a gente fazia antigamente e passava despercebido. Hoje nunca, gente... Não, você nunca pensou que isso ia acontecer? Cara, a gente... Não, a primeira coisa que eu pensei quando eu vi o resultado negativo foi, vou lá dar um beijo na minha mãe, no porque meu pai. Porque você estava, né, isento dessas pessoas que você ama, assim. E é coisa que a gente começou a dar mais valor por causa da pandemia. Então é ver o lado positivo das coisas também, né, cara? O amor se manifesta de jeito que a gente não imagina, porque ele tudo suporta. Como é que tá sendo para você a pandemia, assim? Qual é a rotina do Crigo pandemia? Eu vou te falar uma coisa. Eu sou um cara
que tenho muita dificuldade com isso, porque eu sou de abraçar, de beijar, gosto de estar com as pessoas de ambas as classes. Uhum. Tipo assim, tenho muitos amigos. E não poder ter esse contato, ter que dar soquinho na mão, é muito ruim ainda. É. No entanto, eu consegui me moldar para fazer isso. Eu vou dar esse soquinho, mas que eu vou ver o cara lá. Eu não abandonei ninguém nem nada. Tipo assim, a minha vida não mudou nesse sentido. Só os cuidados que mudaram. Sabão, lavar a mão com sabão, álcool gel, máscara. São os cuidados que você tem que ter, né? No entanto, as pessoas, eu não abandonei nenhuma delas. Eu convivo com todo mundo que eu sempre convivi o tempo todo. Eu gosto muito de estar com as pessoas que, onde eu nasci, que eu conheço desde criança e tenho amizade com muita gente. Assim, eu gosto de me comunicar, na verdade. Eu acho que a comunicação ela é fundamental para a gente não cair numa rotina onde, de certa forma, a gente pode cair até numa depressão e uma doença crônica entre nossa vida. Eu acho que as pessoas ficam doentes por causa disso. Porque elas não fazem aquilo que elas deveriam fazer, trocar energia. Eu pego de você e recebo de você. Eu acho que Deus fez a união, ama teu próximo como a ti mesmo e ama teu Deus sobre todas as coisas, nesse sentido. Quando a gente foge disso, eu acho que devagar a gente vai adoecendo de alguma forma. E quando a gente consegue fazer isso, a gente não adoece. Tipo assim, uma gripe não é uma gripe, qualquer outra enfermidade não é uma enfermidade, você vence. Porque você vai pegar exemplo de outro que também teve, que vai falar, não, isso aí você vai superar, porque eu também tive, coisas assim. Eu acredito que ainda a união é o que fortalece através da comunicação. E sempre acreditei nisso, assim, sempre gostei muito de interagir com pessoas. Então eu não mudei a minha rotina, só mudei os meus hábitos. Eu não lembro, Krigor, quem falou. Foi um dos últimos convidados que veio aqui. Falou que para você, ele citou teu exemplo. Para o Krigor deve estar sendo difícil, porque ele é aquele cara que ele vê alguém, ele não consegue, segundo a pessoa, né? Não consegue eu fazer abraço, assim. Não. Tem que ir lá, tem que abraçar. Isso é uma coisa que é difícil para a gente mesmo, né, cara? Então, segurar, né? Eu tive que mudar. É. Porque também tem que respeitar os outros, né? É, também tem isso, né? Entendeu? Não adianta você também querer ser tão solidário e tomar uma invertida. Você vai abraçar, o cara põe a mão e fala, opa, não. Porque tá todo mundo com medo, né? É uma coisa que veio pra nossa vida de uma forma muito estranha, assim. Mas entre as 10 pragas do Egito, eu acho que essas aí foram as que não foram concluídas, mas... Essas aí são café com leite perto das que vieram. Então, a gente tem que se moldar sempre. Então, eu estou me moldando a isso. Eu dou soquinho. Quem é de abraço, eu dou abraço. Tipo assim, não tomei a vacina ainda. Tá perto já da vacina? Ah, eu estou com 47. É. Parece que era para agosto, mudou para julho agora. Julho? É meu aniversário em julho. Inclusive, eu acho que... Não vejo a hora, mas... Eu acredito que tiver que ser, vai ser. Que dia é teu aniversário em julho? 11 de julho. 11, o meu é 21 de julho. Então. Aí, estamos ali no mesmo mês. Só que eu ainda estou longe dessa vacina. Mas você não tomou? Ainda não. Ainda não a segunda, né? Tomei a primeira. Eu não tomei nenhuma. Nenhuma, né? Não. Mas vai chegar, vai chegar. Inclusive, vou aproveitar para falar com um cara aqui, que a gente agora está moderno, viu, Krigor? Sim. A gente tem agora um diretor que ele entra falando também, né? Sim, lógico, é o ponto. Tô ali com ele e a galera vai ouvir ele agora. Boa noite. Tudo certo aí, Rogério? Tudo certo, tudo certo. O diretor dos podcasts mais falados do Brasil, né? Agora eu tô exagerando para ver se compensa. Não, é verdade, não é verdade. É verdade? Então é verdade. É verdade. É verdade. Como é que tá, Rogério? Tudo certo? Tá bem? Tudo certo. Mais um podcast rolando, né, Brito? Vamos nessa. E já rolou alguma coisa aí? Alguma pergunta? Algum superchat? Muita gente participando, Brito. Muita gente participando. E já chegaram alguns superchats aqui. A gente tem que registrar, né? Anísio Silva, compositor Cantos e Contos. Sim. Contribuiu aqui com 10 lascas. Opa. Não mandou pergunta ainda, mas estamos aqui aguardando. Já nos abençoou. Que maneiro, isso aí. Que maneiro. Obrigado, Anísio. É o Anísio compositor, não é isso? Anísio Silva compositor. Obrigado, meu irmão. Cantos e Contos,
Junto, além dele, Marquinhos SP tá por aqui também. Sim, deixou também uma contribuição. Meu parceiro Marquinhos SP. Nosso parceiro. É, que agora ele tá fitness, né? Tá cabeludo, tá com dente novo. Agora o homem tá. Mas ele sempre foi renovado, assim. É, o cara sempre se renova, né? Tá uma nova pessoa, ainda tá generoso, R$10,90 para nós. Obrigado, Marquinhos. Mais uma vez, obrigado. Sempre ele tá aí contribuindo, né, Rogério? Com certeza. E um pouquinho mais acima aqui, ele escreveu, né? Krigor é aula máxima, humildade, talento e verdade. Obrigado. Marquinho, eu vou te dar esses 10 quando eu chegar aí. E aí tem também, Brito, aqui o Gilver Ferreira, Duda Ascensão. Ah, do Grupo Ascensão. Ascensão, Grupo Ascensão. Sim. De BH. Ele deixou aqui também uma contribuição de R$10, muito importante para a gente. E diz assim: Krigor, grande amigo, realização ter dividido uma canção com você. Amigo, ídolo e parceiro. Grande referência. Beijos no seu coração, da família beijo. Ascensão. Aí é sacanagem. Eu gravei com eles, porque eles são muito bons também como cantores e compositores, né? E eu tive a oportunidade lá de gravar uma música muito linda lá, numa época que estava uma enchente danada lá. Mas Deus é bom o tempo todo, ele manda água para regar, né? Crio, falaram ali. Obrigado, viu, Rogério, pela participação. Vamos nessa, aí. Vamos nessa. Fica ligado aí que você vai participar mais, viu? Vamos, hoje eu vou te dar trabalho aí. Tamo assim, aqui, tamo junto. Muita gente fala de você e fala de humildade, né? É uma palavra que sempre a galera comenta associa, quando fala, associa, né? E assim, é uma palavra que é muito dita, né? Nem tanto por todos, vamos dizer assim. Utilizada, não, no geral, né? Eu digo até no geral da vida, né? Nem todo mundo dá atenção à humildade que deveria, né? Que é uma virtude tão importante, né, cara? Assim, eu acredito que te abriu muitas portas esse teu jeito, né? Humilde, esse teu jeito de chegar, saber cumprimentar as pessoas, né? Não deixar o sucesso que você tem talvez mudar a tua personalidade, né? Pra você foi importante, assim, esse teu jeito pé no chão, humilde? Então, na verdade, eu acho que foi um ensinamento, né? Como eu disse no início, da mãe, dos irmãos, né, da família, eu aprendi muito que lá em Mateus 4 diz assim, quando Satanás se apresentou para Jesus, ele fala para Jesus assim: se você for verdadeiramente o filho do homem, lança-te daqui, que é de um grande monte, que está escrito que os anjos viriam e te levantariam. Daí ele fala, também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Eu vou vencer você não sendo o maior, mas sim o menor. Porque o maior você já quis ser, senão você não tinha sido lançado já. Porque na verdade eu não penso que Lúcifer, quando antes de ser o diabo era Lúcifer, eu não acredito que ele era um anjo de luz somente. Eu acho que ele era irmão de Jesus, mas o mais velho. Por quê? Porque eu vejo em vários exemplos na Bíblia, assim, por exemplo, você vê Caim matou Abel, mais velho matou mais novo. Aí você vê Jacó e Esaú. Esaú, Jacó puxou o pé de Esaú para ser o primeiro, mas Esaú era para ser o primeiro. Aí você vê José foi lançado numa cisterna, porque o mais velho tinha ciúmes e o lançou ali. Os exemplos que Deus... O filho pródigo, você vê que o mais velho brigou com o pai porque... ficou com ele o tempo todo, no entanto, o outro escolheu uma outra vida para estar vivendo. Então eu acredito que é o seguinte, Deus ama aquele que ama e tem misericórdia de quem ele quer ter misericórdia. Eu acredito em Deus porque ele é verdadeiro na minha vida somente. Eu não acredito em Deus por causa de algo, disputa, alguma coisa, porque ninguém vai disputar com ninguém, porque se ele amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para todo aquele que nele crê não pereça, mas tem a vida eterna, porque não tem pastor melhor, não tem manifesto maior, não existe melhor ou maior. Deus, ele age em cima do mais baixo. Daí você vai lá, a gente vai em Davi. Davi tinha um coração segundo a vontade de Deus. Como é que você pensa nisso? Foi lá Samuel, quando foi procurar um filho, Jessé tinha 12. E Deus falava para ele assim, não, mas o que eu estou procurando não é igual o que você pensa. No caso ele falava, esse aqui parece que vai ser. No entanto, o coração de Davi era o coração que tinha a vontade de Deus. Eu acredito dessa forma aqui. O que eu pedi para o Senhor vai ser saúde e amor ao próximo, que é o que eu quero viver.
porque disso depende as leis e os profetas. Ama teu próximo como a ti mesmo e ama a Deus sobre todas as coisas. Disso depende as leis e os profetas. Eu não quero saber de mandamento, eu não quero saber de ir na igreja para ver um monte de gente ver que manifestação com palavras, isso eu não vivo. Porque eu fui criado no meio disso e aprendi que eu tinha a mesma bênção na escola de samba com meu pai, como eu tinha a bênção na igreja da Assembleia de Deus com a minha mãe. Porque eu lidei com pessoas humildes e as pessoas humildes me ensinaram a ser humilde. Então, eu acho que a humildade é uma, a gente pratica todos os dias. Você não, humilde é um dom que você tem que ter. O dia que você perder isso aí, não adianta você quer pagar de humilde, porque isso não vai acontecer. Você tem que dobrar seu joelho, você tem que trocar uma ideia com Deus e falar, mano, tá bagunçado. Hoje eu tô com pegada de humilde, mas eu não tô, porque nem todo dia você é. É que nem sábio, você nunca vai ser sábio todo dia. Existem três termos, sabedoria, cultura e inteligência. Três parecidos, nenhum igual. Deus te dá os três, mas tudo pertence a Ele. Ele te dá inteligência, Ele te dá sabedoria, Ele te dá cultura. Se você for buscar de acordo com como tem que ser. Então isso não me envaidece, esse negócio de humildade. Quando alguém fala, eu gosto de ouvir, tá legal, porque é sempre legal ouvir. Mas eu não sou humilde, eu estou humilde. Tem dia que eu não estou. E você também, e qualquer um de nós aqui. É estado de espírito. Eu procuro com Deus exatamente isso. O Senhor me dá todas essas coisas aí que eu preciso bastante. Tipo, é que nem me dá a receita daquilo que eu tenho que comprar no mercado, porque eu estou vendo tanta fartura aqui e eu não preciso de tudo isso. E assim, até voltando no começo da pergunta, né? Tu perguntou assim, os artistas... E engraçado que eu falei no geral, mas o artista ainda tem, vamos dizer assim, armadilhas a mais, né? Com essa questão da humildade, porque existe muita tentação em relação a, pô, você é isso, você é aquilo, você tá no auge. Isso deve ser muita armadilha para manter isso. O elogio é envaidecedor, todo ele. Né? Quando alguém te fala que você é humilde, já fica envaidecido. Então, tipo assim, na verdade você tem que agradecer a Deus e falar assim, mano, Jesus que foi bom, nós é pó na estrada da evolução, como diz o Fábio Júnior. E já aconteceu assim na tua carreira? Acredito que sim, né? De você se sentir que de repente o pé saiu do chão e tu, opa, peraí. Não, voltei. Já aconteceu não, acontece todos os dias. É como eu te disse, não é só comigo, com todo mundo isso acontece, todo o elogio, ele, é, tipo assim, a gente vive pecados capitais. Sete pecados capitais. A vaidade é o pior, tipo assim, que é o que prepara a ira, porque a vaidade manipula você a ser uma outra pessoa que você não é. Quando você tem vaidade, e alguém, por exemplo, você é bom, mas daí vem um cara bom que nem você, assim, que nem eu disse sobre o Thiago, já que a gente está voltando para trás, você vê um cara tão bom quanto você no mesmo lugar que você. A vaidade te tira aquela humildade e te cria a ira, a ponto de você falar assim, eu vou bater de frente com esse aqui. Só que você sabe que ele não tomou o seu lugar, mas no seu coração ele tomou. Tem até um filme chamado Sete Pecados Capitais, não sei se você já assistiu. Já. Então você lembra do episódio lá, que o cara matou a mulher do Brad Pitt, eu fiquei ferrado, matou a mulher e o filho. Enfim, eu acredito nesse sentido aqui, ó. Quando a gente conduz o amor ao próximo e o amor a Deus, essas coisas caem todas por terra. Aí não tem mandamento, aí não tem gente, ninguém vai te falar o que você tem que fazer. Ama teu próximo como a ti mesmo, porque amar, meu, a gente não sabe às vezes nem se ama a gente. Que tem horas que a gente faz coisas para nossa vida que nem eu não acredito em fidelidade, eu acredito em lealdade, porque a gente trai a gente mesmo. Agora a lealdade não trai. A lealdade você pode trair você, mas o seu próximo você não vai trair quando você é leal. Então você tem que procurar situações que te levam a uma determinada informação. E eu aprendo isso todos os dias. Eu acho que todo dia, dobrando o joelho na madrugada, que é o que eu tenho feito todos os dias, que fazia um tempo que eu não fazia, estou fazendo isso há 70 dias para cá. Isso tem me trazido um chão, sabe por quê? Porque eu tenho lembrado de pessoas que eu não lembrava. Que você quer orar rapidinho, quer voltar a dormir mais rápido ainda. Então, tipo assim, aquela oraçãozinha começou com 5 minutos, depois virou 7 minutos. Eu quero chegar em 10. Por enquanto ainda está em 7.
Entendeu? Eu vou eliminando toda essa vaidade desse jeito. Sabendo que existiu um que morreu por mim, sem ter que morrer, sem pecado, sem nada. Sem pregar religião também, porque não é isso que eu estou pregando aqui. Mas falar que um Jesus, que existe um Deus que rege por nós, mesmo a gente não querendo isso. Então isso me traz sempre o chão que a minha mãe ensinou, porque quando eu chegava do pagode, bagunça, moleque, chegava na bagunça, chegava cheio de coisa, cheio de bebida, cheio de das coisas. Isso com quantos anos foi a pior fase nesse sentido para você? Ele nunca assim? Foi, eu não sei se foi a pior ou a melhor, porque quando eu chegava, minha mãe estava de joelho dobrado, entendeu? E daí a gente vê que a gente aprende com pessoas que estão sempre ao seu lado e às vezes você não dá o valor que merece. Inclusive um beijo, viu, mãe, que eu sei que você não está assistindo. E chegar e... Vai dar vontade de chorar. E chegar e ver a pessoa orando de joelho dobrado, esperando os irmãos, esperando que a gente era bagunceiro, que a gente sempre foi. A gente foi criado no, nos dois meios, né? A gente foi na igreja, mas foi na macumba. A gente ia onde estava a muvuca, o samba, as coisas que eram. Então a gente foi criado no evangelho e foi criado na escola de samba, que é coisa que ninguém nunca entendeu. E que não dá para servir a Deus e a mão, né? No caso. Só que minha mãe estava sempre com o joelho dobrado ali, cara. Sempre. Eu acho que a humildade, resumindo tudo que a gente está falando, o aprendizado eu acho que veio tanto do meu pai quanto da minha mãe. O meu pai de um lado que nos levava para algum lugar, a minha mãe do outro que nos levava para outro lugar. No entanto, a gente aprendeu a conhecer o bem e o mal, a vida e a morte, e viver de realidade, e amar a nós. Os nossos próximos eram os nossos irmãos, eram nós mesmos. As nossas dificuldades ficavam entre nós, as nossas vitórias ficavam entre nós, era isso. Uma maravilha. E a gente... recebeu recentemente aqui o Pinha, né? Que o João tempo... Serginho. Fez aniversário dia 14. É, agora. Verdade. Até um abraço, João. Ele está assistindo também. Com certeza, com certeza. João é nós. E uma coisa que ele falou, muita gente se surpreendeu, né? Quando a gente falou sobre a tua saída do Exalta, sim, né? Aí teve gente que comentou assim: caramba, eu imaginava que ele tinha saído para seguir carreira solo, porque ele queria gravar sozinho e tudo mais. E muita gente se surpreendeu de saber que, na verdade, não tinha nada a ver com isso, né? Não, que realmente não. Era uma questão muito pessoal, né? E muita gente está mandando já aqui para perguntar isso e tal. E tem a ver um pouco com isso, assim, de ter sido um momento que, de repente, você... Cara, é uma série de fatores. Você ser conhecido é uma série de fatores. Você é apedrejado e aclamado ao mesmo tempo. Você entendeu? Você é bom e é ruim ao mesmo tempo. Mas você não, você é um semideus. O semideus é aquele que não tem poder e acha que tem. Então, muita gente vai gostar do que eu vou falar, como muita gente vai odiar. Porque a opinião é como dizer... Não pode falar palavrão. Pode, pode falar. Aqui, opinião pode. É que nem bunda. Cada um quem é sua. Bunda não é palavrão. Bunda não, todo mundo pode tem. Pode falar. Aqui é YouTube. Entanto, aqui está liberado. Eu vejo que, por exemplo, o podcast ele faz isso. As pessoas ouvem, elas pegam às vezes um pedaço que nem, por exemplo, eu acho que, por exemplo, aquela entrevista que foi feita, eu conheço muito bem o Thier, sei que ele é um cara tão humilde quanto eu. Só que no momento de explicação, onde colocaram só um pedaço da entrevista dele, não entenderam o que ele quis dizer sobre a finança das coisas que estavam acontecendo, porque, tipo assim, o pau que dá em... em Chico dá em Francisco. Então, mas às vezes o Francisco o nome é um pouco maior. Então, por exemplo, se quem estava pequenininho, que ele quis dizer, está apanhando, imagina quem estava grande, que a carreira dele é brilhante. Entendeu? Mas só pensar em apedrejá-lo pelo um trecho do que virou da entrevista, ele deu uma explicação, não foi culpa tua, não foi culpa dele, mas a opinião é feita disso. Então eu também já fui muito apedrejado, inclusive estou sendo agora no momento aí, mas não vamos falar disso. Que isso só vai ser para o regular do Senhor, porque Jesus foi, porque eu não tenho que ser. Eu vejo que a gente tem que ser muito, muito taxativo para explicar algumas determinadas coisas. Então o Pinha sofreu uma situação, o Exalta Samba é um grupo fantástico, para mim o Exalta Samba, o Sensação... Revelação são exatamente a própria escola, não desmerecendo os outros grupos do fundo de quintal. Conseguiram cumprir a meta
que o Fundo de Quintal fez. E os outros vieram na escola e automaticamente vira aula. Tipo assim, o professor aqui ensinou, esse aqui aprendeu a ser professor, esse aqui também. E o samba tomou uma proporção maravilhosa, que até hoje você vê. Por exemplo, agora a gente tem regravações, por exemplo, do Vou Pro Sereno, do Menos é Mais. Sim. Certo? Que são pessoas que falam muito bem da gente, Sorriso Maroto, que deixam a gente vivos, de certa forma, porque a gente vem, um chama a gente de lenda viva, e tudo isso aí foi ensinamento desses caras aí que enfrentaram uma barreira que outros enfrentaram, que a gente via em cartola lá, os caras apanhavam no ponto de ônibus. Isso tudo por apedrejamento. Hoje, muito mais rápido, por causa da rede social. Sim. Que, tipo assim, você fala uma bobagem aqui e a pessoa vai te apedrejar agora aqui. Na hora. Se você falar uma benção, a pessoa vai falar bem de você. Nem sempre, né? Na verdade, o bem nem sempre reverbera tanto. Mas é a única verdade que nós conhecemos. E isso não vai mudar. É. Importante a gente ser firme. Sim. Inclusive, um beijo pro samba de raiz. somos todos irmãos. E os Brutos, que são grupos que eu sigo e respeito muito vocês. E os amigos que estão assistindo, que eu mandei a mensagem hoje. Estou aqui com um cara que é ímpar, tá bom? Oh, obrigado. Resumindo, é isso. Eu acho que a liberdade de expressão, o livre-arbítrio chama isso. Todo mundo tem o direito de falar o que acha e viver o que acha e o que pensa. Inclusive, eu aproveito até esse parênteses em relação ao Tchê, mandar um abraço para ele, agradecer. Meu parceiro. Toda a disponibilidade que ele sempre teve comigo. É um cara que eu sou muito grato. Você é amigo dele, ele falou. Sou amigo e essa semana eu estava revendo algumas coisas que eu já fiz, assim, do comecinho, né? E aí eu peguei um primeiro acústico que eu gravei com ele. No comecinho não tinha nada, nem, não que eu tenha muito hoje, mas enfim, muito menos. E ele aceitou o meu convite, veio, gravou um acústico comigo. E nesse acústico que ele gravou, eu estava no cavaquinho. Você? É. Aquele dia você falou que ia tocar cavaquinho, não pegou. E olha só, naquele dia que eu gravei esse acústico, no estúdio, Crigo, era menor que essa sala aqui, ó. Tava eu no cavaquinho, tava o Paulinho, que hoje é do Menos é Mais. Sim. Um dos grupos mais estourados do Brasil. Só que na época, Digão, era um músico que tava na correria aqui também e topou a gravação, foi lá comigo. Músicos que tá no grupo Fala Comigo agora, que é um grupo da cidade que tá buscando também um espaço. Ou seja, ele veio, se disponibilizou. Indiretamente ou diretamente mudou a vida de muita gente. Gravei ali com o Clima da Montanha também agora. Sim, pouco também, tempo, uma música. Daqui de Brasília. E super generoso sempre. Montanha. Super generoso sempre. É um cara que me ajudou demais. Fico feliz de ter somado também na vida dele. Ele sempre fala isso. E é um cara que eu sempre vou mandar um abraço. Sou muito grato a ele. E, enfim, eu acho que as pessoas têm que ter realmente isso que você falou, né, cara? Analisar com calma tudo. Não se levar pela emoção e pelo hype que tá muito sendo dito hoje em dia, né? De querer lacrar, de querer pá. Gente, o que eu tenho para falar dele é isso. Assim, é um cara que eu sou muito grato, de verdade. Acusar Jesus é fácil. Difícil é libertar Barrabás, irmão. E é isso, cara. E aí, Crigo, voltando a essa situação, né? Sobre a questão do Exalta, né? Como é que foi aquele momento, assim, de você falar, putz, não dá pra mim? O Crigo, o Pim até comentou que tentaram falar, não, Crigo, fica ele aí, foi em casa. Tal, e pá, e tu não, pá. Como é que foi, assim? O que tava se passando no coração do Crigo naquele momento, assim, que foi impossível se manter no grupo? Que era o auge ali, né? Então, na verdade, desde que o Exalta fez sucesso, ele ficou no auge, né? O Exalta é um grupo divisor de águas, assim. Eu não lembro da gente ter vendido menos de 500 mil, mesmo na época da pirataria. Então, eu vejo o Exalta como um grupo ímpar. Ímpar não, par, porque somou com as coisas. No entanto, meu pai era muito... meu pai, meus irmãos também... Mas a gente foi muito criado com isso, assim, de samba. E a perca do meu pai deu uma balada pesada, acho que em todos nós, não só a mim. Porque ele era referência disso. Ele era aquele cara que sexta-feira ele colocava uma calça branca, um sapato branco. Minha mãe preparava a roupa dele. E ele nos levava. Ele trabalhou de cabo eleitoral, de político, e levava a gente para tocar nos bares das quebradas que a gente ia, da onde a gente nasceu. Inclusive, um abraço também, que eu sei que tem um monte de gente assistindo aí, Sacadura, Tamarutaca, Palmares, e outras quebradas do Brasil aí. Deus abençoe.
E a gente ficava dormindo no carro, lembro disso, eu e meus irmãos mais velhos. E quando chegava a hora de fazer o samba no bar, que era para vender o político determinado, ele tocava numa mesa de sinuca. Então, meu pai era um João Nogueira que ninguém conheceu. Entendeu? Tipo assim, o cara que ensinou a gente a ser sambista de verdade. Porque eu acho que o samba, ele é mais que uma religião, ele é um compromisso eterno, assim. Eu gosto de samba, eu faço samba, eu vivo samba. Da hora que eu acordo, da hora que eu durmo. Meu pai, ele chegava num lugar assim, ele escolhia, falava assim, escolhe qualquer bagulho aqui, ele fazia tipo assim, ó. Tá escrito Brito aqui, ó. Veja só o que eu te falo e veja só o que eu te dito. Tô fazendo uma entrevista aqui com o Leandro Brito. Estou aqui em Brasília, pode que na situação vamos passar a pandemia, mas vivendo de emoção. Isso ele fazia na hora. E a gente aprendeu a fazer isso. E a morte dele foi como se o samba tivesse morrido para mim. Sabe? Então, é outra coisa que... Pai e mãe é ouro de mina, né? Enfim. Não, perfeito, perfeito. Pra gente poder dar uma respirada, um papo com muita emoção, assim que a gente gosta, né, gente? Assim que a gente gosta, né? Sinal que o papo tá envolvente, tá legal. De verdade, de verdade. Estão falando a verdade, quem fala a verdade merece castigo, o ditado diz. É isso. Pra gente dar uma respirada, eu vou chamar o Rogério, vou ligar aqui o microfone dele, ó. Rogério, vê lá, hein, Rogério. Vê lá, o microfone do Rogério. Olha a resposta. E aí, Rogério, eu vou pedir, antes que você mande os recados aí, eu vou pedir que você coloque aquele QR Code na tela. Pra gente falar sobre uma novidade que a gente traz pra galera, querido, que é o seguinte: muito grupo busca um espaço na internet, né? A gente, sim, sabe que a internet hoje em dia é fundamental para o grupo conquistar um espaço. A gente falou do Menos é Mais aqui agora há pouco, é um grupo que soube muito bem, sim, conquistar a internet. A gente teve o prazer de fazer o primeiro vídeo deles na internet, a gente gravou, sim, então eu fiquei muito feliz em participar da história deles. É um orgulho nosso. Eu falei com o Rômulo hoje lá no hotel hoje sobre exatamente isso, que ele é amigo da rapaziada do Menos é Mais. E ele falou que ouvia minhas músicas através deles. Eu falei assim, para mim só envaidece. Eu não os conheço, mas já agradeço aqui tendo essa oportunidade aqui. Com certeza. Eles devem estar assistindo, sempre acompanham. Além do Menos é Mais, vários grupos surgiram através da internet, né? Hoje em dia a internet é uma ferramenta fundamental para o grupo aparecer, conquistar espaço. Só que existe uma série de processos para você poder produzir um conteúdo audiovisual, gravar um vídeo legal, lançar na internet. Muita gente não sabe como fazer, tem dificuldade, né? Sim. A gente vai fazer, Crigo, uma semana especial ensinando passo a passo para produzir um conteúdo. Eu vou acompanhar esse material de qualidade para as plataformas digitais. Depois a gente vai ensinar como lançar nas plataformas da forma correta e fazer o processo para tentar entrar numa playlist no Spotify, que é importantíssimo para ter audiência. Se você quer saber como faz isso. Crescimento, né, do nosso. Nosso segmento. Sim, exatamente, porque é a profissionalização do processo, né? Que muita gente não sabe como faz. E a gente vai fazer uma semana intensiva aí de informações gratuitamente para a galera. Mas para você participar é o seguinte, tem um QR Code aqui, deixa eu ver se eu acerto o lado aqui. Aqui, desse lado aqui, Rogério? Desse lado, né? É esse lado mesmo. Tem um QR Code aqui, você vai colocar o seu celular ou vai entrar no link que está na descrição e vai entrar no meu canal no Telegram. Só vai ter acesso essa semana especial quem tiver no meu canal no Telegram. Então, se você tem grupo, é cantor, compositor, gerencia grupo, quer aprender o processo todo, olha aí, entra lá, é de graça, é de graça. Olha o gravinho, anotado. Aí, tá anotado. E aí você entra nesse grupo do Telegram, a gente vai mandar lá os vídeos exclusivos ensinando passo a passo a partir do dia 21, tá bom? Então, corre lá, entra nesse grupo do Telegram para você não perder. Beleza, Rogério? Registrado? Fechado. É isso aí. O QR Code saiu da tela, vai sair da tela, mas o link vai continuar na descrição. Rogerão, dito isso, diga aí pra gente como é que tá o chat aí, a galera tá participando? Pô, muitas, muitas e muitas mensagens aqui, Brito. Eu até separei já algumas, vamos lá. Botequim Podcast. Sim, olha aí, ó. Os podcasts já estão ligados na gente agora também, ó. Mandou um abraço. Aqui. Boa noite, rapaziada. Até hoje não sei quem são os compositores da música Um Minuto de Atenção que o Krigor gravou. Essa música é demais, diz ele. Everton Moleque, agora você me pegou, tem outro. É o pezinho não, né? Não, é, né? Do pezinho. Mas aí, a gente puxa rápido que a gente tá. Everton Moleque, Everton, parceiro que é do grupo Molecagem. Grupo Molecagem, verdade. Moleque bom demais também. Que tem um cavaquinista
monstro lá, que é eles, o não, Corrinho. Eles todos são monstros. São monstros, né? Todos eles. Sim. Todos eles são monstros, eles são compromissados com a música. E essa música o Salgado gravou primeiro, se eu não me engano. E do qual eu fui até atrevido de gravar, porque depois que o Salgado grava, é difícil alguém gravar. O Salgado canta divinamente, inclusive um abraço para ele também. O Márcio Arte também, não sei nem o que eu fui fazer naquele pagode 90, nem no, a gente faz a festa que eu fui cantar só com o monstro. Rodrigo Pisca. Não, eu lembrava dele, mas eu só lembrava do Pisca, eu não lembrava do primeiro nome. Everton Moleque e Rodrigo Pisca. Essa música é fantástica, o clipe dela também. Então, até perguntando aqui, né, Rogério? O Guilherme Malva mandou uma pergunta aí sobre os shows em Brasília, né? Qual o seu show mais marcante em Brasília, né? Inclusive, a gente até falou então, aqui. Então, foi no Aruc, eu acho. Porque, como a gente estava surgindo, né? Eu fiz show em estádio aqui e bom, tem, eu acho que não tem um show marcante. Marcante, para mim, não foi o melhor também. O marcante não é o melhor. Mas pelo fato da gente ver que a gente estava conhecido num outro estado, foi fantástico, assim. No Aruc, eu acho que em 97, a gente chegar ao Exalta Samba como uma referência musical, assim, pô, de chegar com segurança, de tudo isso aí, eu acho que foi marcante por causa disso. Não foi o melhor, talvez, porque Brasília sempre nos abraçou de uma forma fora de série, assim. Inclusive, eu tenho muitos amigos aqui que eu sou muito grato. Toquei com muita gente, eu não posso falar um nome só, porque eu vou esquecer de alguns outros e vou agir errado. Inclusive, a gente vai até confidenciar aqui, né, o Rogério? O Fabão, que está aqui, que é o fotógrafo das estrelas hoje, né? Ele fotógrafo. Já tocou muito em Brasília, músico também. Sim. Toca violão. Já fez banda, quando o Crigo veio, carreira solo já, né? Ele já fez violão. Eu até perguntei para ele se eu dei trabalho para eles. Foi onde, Fabão? Não fez direitinho, Fabão? Kassab? Caçapa. E eu, tu, não sei se tu lembra disso, que eu falei pra você na última entrevista. Eu tocava cavaquinho no Sem Distinção na época, o Krigo veio fazer uma participação e eu tava lá atrás. Papel machê, Sem Distinção. Isso. E aí e eu lembro muito disso aí, cara. O teu Amor Maior. Amor Maior, rapaziada, Amor Maior tá aí ainda na luta. E eu lembro muito do teu jeito, cara. Assim, na época o canal. Enfim, não tinha a proporção que tem hoje. Eu tava lá como músico, ganhando meu cachezinho. R$120 o cachê. Como é o nome? O Márcio Cavaco também. O Márcio Frango? Aquele ali é outra prateleira, né? Então, genial. Mas toca muito. A gente tem essa amizade. É. E aí eu lembro. O Juninho do Surdo. Juninho. Que eu sempre coloco ele para tocar comigo. Conhece todos, né? E o teu jeito era o mesmo, cara. É a mesma pessoa. Mesmo jeito, parou, cumprimentou todo mundo. E os músicos ficam muito à vontade contigo, né? Então, o cara puxa o cantor canta contigo, né? Isso é muito legal, né? Me chamam de preguiçoso. Tem gente que briga comigo. Eu paguei pra assistir seu show, você fica chamando os outros pra cantar. Mas é que o público não tem noção de como é importante pro cantor que tá ali contigo, né, cara? Eu acho que a festa é feita de resenha mesmo. A gente tem que estar junto, né? Que nem a gente está nesse momento aqui agora. A gente tem que estar interagindo com todos que estão no ambiente, porque todos são importantes. Isso é verdade. E marcou muito esse jeito do Krigo, sempre você, gente fina. Você tá tocando ainda? Krigo, hoje em dia eu tô mais enferrujado do que. Não, em casa pega você o velho não tem como, mas pega. Ah, de vez em quando, né? De vez em quando pega, toca, mas hoje em dia é correria de gravação, produção dos vídeos, aquela mas coisa toda. Quando você vê instrumento, dá vontade, né? Dá vontade. Não quando é? Eu vejo os vídeos antigos, dá mó vontade de voltar a tocar, velho. Eu também tenho vontade de tocar pandeiro ainda, né? Assim. Mas tem uma molecada tão boa aí que às vezes dá até medo. A galera hoje em dia tá. Não tá. Que antigamente não tocasse, não, não, mas a galera tá tocando. Tá evoluído, eles estão pesados. Né, pandeiro aí, se eu for falar aqui, tem uma galera, né? Sepacol, o próprio Paulinho do Sepacol, muito que toca bom. Muito também, é um dos caras que eu gosto de ver tocar. Enfim, muita gente boa aí. Rogério, mais alguma mensagem? Tem. O Timão Fiel disse aqui, ele lembrou aqui, Brito, que foi o Pinha. Quem disse que pro Krigo deve estar sendo difícil ficar sem abraçar? Segundo o Timão verdade. Fiel aqui, foi o Pinha que. Foi, pode ter sido. Pode ter sido. E aí, pode ter sido, não, com certeza foi o presidente. E aí também tem uma participação. Tem uma pergunta aqui do Yes Flow e Podpar. Olha aí. Ele diz assim: peraí, só um momentinho. Peraí que eu perdi aqui rapidão, galera. Aqui. Brito, pergunta
para o Krigor, no primeiro CD dele, a produção foi do Prateado e do Belo. Como foi esse trabalho com Prata e Belo? Parabéns vocês dois por carregar a bandeira do samba. Então, eu primeiro agradeço aí a pergunta. Como a gente já vinha de uma escola onde o próprio Prateado e o Belo também vieram, porque tem muita gente que não sabe, mas o Exalta era padrinho do Soweto. Então, eu entrei na gravadora do Prateado. Mas o Prateado também é um amigo já em comum desde a época do Biravaí. Eu já vinha de uma escola já de tipo de Adilson Vitor e tal. A gente foi aprendendo gradualmente no samba juntos, que a gente frequentava e tocava nos mesmos lugares. Então estar com amigos sempre é bom. Tanto que eu acho que é um dos melhores discos, se não for o melhor que eu tenho, é o primeiro que eu fiz. Porque eu unia a emoção que eu tinha, gravei músicas como que eu sempre quis gravar. Não queria cantar no show, não. Pai, eu nunca quis cantar no show do Fábio Júnior, mas gravar eu queria. E eu tive a oportunidade de gravar o pai do Fábio Júnior, Reinaldo, que é a minha escola maior. Então, estar com amigos é a mesma coisa de estar com o Isaías, que também me produziu, o Pezinho, que também me produziu. Agora, o Valtinho Jota, que é um cara ímpar, não, par também, ímpar não, na minha vida, porque ele tem feito a minha trilha sonora de vida. Assim, então, e são amigos que vêm desde essa época. Eu resumo, eu repito de novo, estar com amigos, o trabalho flui melhor, porque o cara faz para você como se fosse para ele. Então eu tive a oportunidade de dois grandes monstros, que nem o Prateado e o Belo, de produzir um trabalho me achando um monstro igual a eles, que eu não me comparo a eles nunca, mas eu tive que dar execução, senão ia dar ruim. E como é que foi o Belo como produtor, assim? Não, o Belo, na verdade, ele não participou, ele não foi produtor musical. Ele escolheu algumas músicas. Deu alguns pitacos. Mas o Prateado foi mais presente, assim. O Belo, ele ia mais com. O Belo é alto astral, Marcelo Pires é alto astral. Ele vinha, colocava o clima e linha. Assim, então, de certa forma, tudo corre para mim daqueles que amam a Deus. Eu acho que foi isso que fez. Eu queria gravar, porque eu também não queria gravar nessa época. É mesmo? Não tava afim. Quando saí do Exalta, não tava afim de fazer carreira, não tava afim disso. E o que te motivou, assim, pô, vou lá, vou gravar? Estar com meus irmãos, porque gravar música pro meu pai, tudo coisas que vêm de encontro com a minha saída, né? Uhum. Então, eu acho que estar com músicos maravilhosos que estavam juntos, Carlinhos Sete Corda, Marquinhos Arcanjo, Isaías mesmo que eu falei, que era do Exalta, Maninho, Gordinho, que Deus o tenha, o pessoal do Fundo de Quintal que participou, Birani, Bira Presidente. Só puxa um pouquinho. O respeito que eu tive dos músicos que estavam, tipo Gonzales, que é um cara também par na minha vida, Fumaça, o pessoal do Pique Novo, também que participou sempre comigo. Lenny Brown, cara, que é um cara que não pode deixar de falar. Musical demais. Esse astral bom me fez querer fazer uma coisa legal. E assim, você foi produzido por dois dos grandes produtores aí do samba. Leandro, né? Sapucaí, lá em Sapucaí. Né? E assim, falou de outro agora, grande produtor também, que é o Sapucaí. Como é que foi trabalhar com esses nomes, assim? Quais as principais, vamos dizer assim, virtudes de cada um, assim, que você fala, caramba, esse cara aí é diferente. Então, vem de encontro. Sapucaí, o próprio respeito, eu também tenho esse lance de respeito à hierarquia. Bira vai, para mim, é o mestre. Os outros são os jacarés que nasceram. Nós somos essa vertente desse jacaré. Quem ensinou pra gente a fazer foi o Bira vai. E daí todo mundo aprendeu. Então, todos eles aí vieram da mesma escola. São bons todos, mas vieram da escola de Biravaí. Se alguém merece um respeito, se o Exalta Samba é o que o Exalta Samba é, se Sem Compromisso é o que é, se Soweto é o que é, foi graças a Jorge Hamilton que pensou num cara legal e Biravaí que executou o que era para ser legal, entendeu? E não tem como mudar, tipo assim, a história não muda. As pessoas podem inventar um monte de nomes e pessoas aí, mas esses caras foram o divisor de águas disso aí.
Se alguém é responsável pelo Pagode 90, são esses caras aí, que fizeram uma outra história. Então, meu respeito por eles é o máximo. E o Molejo, que foi um grupo que apresentou o Exalta a nível nacional. Eu tenho muito respeito pelo Anderson, que abraçou a gente em Recife, em Brasília. A gente abria show deles. E ele apresentava a gente com um carinho maravilhoso, que até hoje existe. Então eu tenho o Anderson como um irmão meu. E o Bira como um pai. Eu até postei um vídeo do Bira ontem, né, no Instagram. Uma entrevista antiga nossa, né? E aí ele fala uma coisa lá que a galera aplaude sempre, que é: meu filho, você quer vender disco? Quer vender disco? Fala bem da mulher. Tem que falar bem da mulher se você quer vender disco. É. Você tem que falar bem. Você já viu? Ele fala assim: você já viu Raça Negra falar mal da mulher? Nunca falou mal da mulher e vendeu milhões. E assim, são sacadas, né, do cara que sabe como funciona. Ele não fala bobagem. Não fala, não, não fala. Não fala. Às vezes ele fala o que as pessoas não querem ouvir. Mas bobagem, ele não tem tempo para isso. Não tem. E outra figura assim que é incrível, que inclusive o Bira já disse que vem. Falei com ele. Ó, você cometeu um erro agora. Ah, é, ó. Tô divulgando aí a... Né? Nunca deu uma hora pra nós, né? Essa marca de água aí. Inclusive... Ó, vamos chegar, hein? Vamos chegar a 1 milhão, então... Pois é. Rapaz, tem que chegar a esse 1 milhão, hein, Fabão? Tem que chegar. Fabão tá desde o começo. Ô, Fabão, também, Fabão, volta pouco também. Fala pra ele. Estamos mais perto que longe, como diz minha mãe. Então, enquanto não chega, nós vamos tirar. Se eles quiserem chegar, a gente chega. Se quiser chegar depois do 1 milhão, a moeda é outra também, né? Não é a mesma coisa. Depois do 1 milhão é outra coisa. E já dizia o Silvio Santos. Até esqueci o que eu ia falar. Ah, do Anderson. Muita gente fala do... Muita gente, assim, comenta do Anderson, mas é sempre bom a gente falar, né, cara? O Anderson é um dos caras mais diferentes, né, do samba em relação à qualidade, à musicalidade, musicalidade fora de série. É um cara... E o astral fora de série. É. Verdadeiro. Mano, quem merece honra, quem tem honra, tem. A Bíblia diz isso, não tem como mudar. Aquele cara é uma enciclopédia, que nem o Péricles é uma enciclopédia. Se você fizer um samba com ele, é o seguinte, mano, você passa 3 dias, o cara não repete uma música. Você é louco. Eu fui no casamento do Péricles junto com o Molejo, imagina. Mano, eu fiquei bêbado e fiquei bêbado e fiquei bom. Umas 3 vezes, tipo. Só música boa, só coisa legal, astral bom. E eles são fantásticos, assim. Tô falando do Precão também, que deve estar acompanhando aí. Um abraço, negão. É outro também diferente, né, desse processo. Único, todo, né? É único. Ali. Como é que era a convivência ali com o Péricles, assim? Com aprendizado. Aquela... Só a palavra que eu tenho que falar é aprendizado. Dia todo, em todos os sentidos. Pessoa serena. Também não fala bobagem. Na verdade, ele era inspetor de aluno, então sempre. Já tem um dom, né? É. Como é que foi essa live que você fez com ele? Não só ele, o Breno, o Renê, a dona Célia. A casa deles era um ensinamento. A dona Célia sempre foi mãezona da gente. Ela dava janta pra gente tocar, mano. Ela fazia uma feijoada monstra, falava assim: vocês não podem sair daqui sem comer. E fazia um feijão pra geral. O Renezão, uma enciclopédia, o Breno nem se fala, pra mim, se não for o melhor músico que eu conheço, é um dos melhores, que é no meio do samba que eu conheço. E era muito bom, sempre foi. Que maneiro. E essa live que você fez com ele, com o Learte, assim, que a galera bombou, né? Foi uma das lives mais comentadas, inclusive tá no Spotify agora, sim, né? A galera lançou nas plataformas. E, porra, foi incrível, né? Como é que foi pra vocês lá naquele momento? Fantástico. Só a única tristeza é que não podia beber as escolas. É mesmo? É. A única... Por quê? Não, porque primeiro que elas estavam quentes. Na verdade, elas estavam só no comercial ali, né? Tava na geladeira, mas a geladeira tava desligada. Tanto que até brinquei, né? Que daí o Bergs falou assim, pô, falando da vacina e tal. Tem que tomar a sua dose. Eu falei, ó, inclusive, graças a Deus, eu já tomei minha dose, porque não é aqui não. Ele falou, não, mas não é essa não, a dose é da vacina. Por falar nisso, Fabão, você podia já, né, providenciar pra gente um negocinho, só pra gente, né? De Deus, isso. Não é, porque aqui a geladeira a gente desligou, mas não deu tempo de descongelar. Fabião, sabe o que precisava mais depois dessa, se desse tempo de tomar alguma coisa? Você tinha que ter um violão aqui, cara. Caramba, hein, Fabão? Vamos próxima vez, ó, eu vou vir aqui de novo e eu vou trazer o violão, eu quero ver você recusar. Isso, mano, eu tenho que tomar
Não, não existe, não existe, irmão. Aí, cê, ó, Ronaldinho Gaúcho. Se você chamar ele pra jogar bola agora, você vai querer marcar ele? Não dá pra brincar, né? Então, não. Quem joga, joga. Quem treina, treina, irmão. Falar no Gaúcho, rapaz. Ele lançou uma música agora, a composição dele. Eu fiz uma música pra ele. Pra ele? É. E ele chegou a ver e tal? Não, eu já mostrei pra ele, mas nunca gravei, assim. Um samba bem legal, assim, quer ver? Moleque levado, malandro maneiro, desceu lá do morro pra representar. No jogo de bola, ele faz segredo. Quero ver a bola do nego tomar. É habilidoso, humilde e sincero. Ninguém joga a bola sem ele apitar. Que eu falo do moleque se esse moleque nasceu pra jogar? Que eu falo do moleque se esse moleque nasceu pra jogar? Ele é bamba de samba? É assim. Ele agita a galera? É assim. O rei da molecada? É assim. Assina essa bola pra mim. Porque meu filho tinha pedido pra assinar uma bola quando eu ia estar com ele lá no sul. Ele estava lá na casa dele e meu filho pediu para assinar. Eu fiz o samba por causa disso. E aí, quando cheguei lá, ele assinou a bola, eu trouxe. A bola é uma camiseta. E daí depois eu ouvi a do Arlindo. O Arlindo fez uma mais linda ainda para ele, para o Ronaldinho Gaúcho. Sério? Que na verdade eu não menosprezando ninguém, mas para mim, o meu Pelé é o Gaúcho. É, verdade. É o que a gente viu jogar assim, né, cara? Meu Pelé, é meu incrível Pelé. Incrível mesmo. E eu tive o prazer e a honra de ir na casa dele. Quem me levou foi o Adriano Ribeiro, compositor. Eu gosto de vários. Eu gosto do Denilson Show, gosto do Fenômeno. Fora de série, mas... O Gaúcho está em outra... E esse é meu amigo também, né? É. Gosto de samba, gosto de uma resenha, tomar uma cervejinha. Isso que eu ia falar. Na casa dele, o que ele falou, o que a gente falou de samba, ele gosta muito. Muito, né, cara? Muito. Ele é pagodeiro muito. Nato. Esse samba eu fiz por causa disso. Uhum. Moleque levado, malandro maneiro, desceu lá do morro para representar, tipo... Ah, isso aí. ele deve ver isso. Eu vou marcar ele no Instagram, ele vai ver. Com certeza. Talvez vai lembrar e falar, pô, tem que gravar isso aí, porque eu gostei também. Ele sabe, ele sabe. Ele é bagunceiro que nem a gente. Tipo assim, gosta de samba, gosta de resenha, gosta de estar junto. Traz ele aqui um dia, mano. Que você... Pois é, rapaz. Eu até... Vamos convidar ele aqui agora. Será que ele vem? Mano, se a gente convidar, a gente tem. Não é. Nós dois juntos, não tem mais poder. O não a gente já tem, né? Vamos buscar o sim, então, né? Então. Fico com... Fala você que você. Ô, Gaúcho, não dá. Não mete essa, meu compadre. Você é sambista do bom e você tem que estar aqui com o Leandro Brito para falar de samba. Que você manja tanto quanto futebol, beleza? Ó, já fico com o convite. E aí, Fabão, tudo certo, né? Pegou dessa gelada aqui, né? Sim. Aí, Fabão, é saúde, diferenciado, saúde. Rapaz. Ó, é sem álcool, viu, gente? Sem álcool, sem álcool. Rogério, vou botar você para trabalhar novamente, né? Porque você é um cara que tá sempre disponível, sempre com qualidade aí no seu, nas suas... É, interpelações, tá certo, Rogério? Não, intervenções que... seria a palavra, né? Fala aí, meu querido, como é que tá aí o chat? A gramática é forte, né? É. A gente erra, acerta. A gente erra tentando acertar, como fala o Thiago. É que era muito parecida, mas a gente vai acertando devagar. É isso aí. Chico Buarque. Chico Buarque. Vamos Diga lá. Aí, Rogério. Bom, olha só, vamos registrar aqui primeiro a participação e o superchat aqui do Thiago Costa. Contribuiu aqui com R$5. E ele diz assim: a primeira vez que viu o Krigor no Casa Velha, no ABC, sim, viu quanto humildade e músico ele é. Usou muito os músicos e a partir daí virei admirador de todo o seu talento. Thiago Souza. Thiago, muito obrigado, Thiago. Só me embaidece isso aí, eu vou ficar saindo aqui um pavão. Apesar que eu filmei com o Pavão hoje, o Pavão tava do lado de fora do zoológico. Eu falei assim, ó, ele só veio para roubar a elegância. Que elegante. Eu falei pro Glauco, eu falei, não levantou nem o rabo, bicho. É mesmo. Tô brincando, irmão. Deus abençoe. Não tem Pavão aqui, não. Eu tô brincando aqui, Rogério, com o Fabão, que eu tô sem moral com o Fabão. O Fabão trouxe pro Krigor, me deixou aqui na... Não, mas um dia tá de dieta, outro dia não tá. Não, mas ele pediu pros dois agora. Tô brincando, Fabão. Tô brincando. Fábio não ia adivinhar que eu... Hoje eu vou sair da dieta. E eu fiz até errado, porque eu nem brindei com você. Pois é. Nosso costume é brindar. Pode entrar, Fabão. Pode entrar. Da última vez a gente tomou umas quatro juntos. Umas quatro e só não tomamos mais porque tinha um voo, né? Tinha um voo e você tinha trabalho pra fazer também. É verdade. Você também tinha isso. Você tinha que andar.
Verdade. Então hoje a gente não vai perder essa oportunidade de fazer esse brinde aqui, né? Pra selar esse papo que tá maneiríssimo. E a música também, né? Que o Krigor fez pro Ronaldinho, né? O samba pro Ronaldinho. Muita gente aplaudindo aqui. O Marcos Tadeu, por exemplo. Ô, Marcos, Levi, um abraço. Oliveira. Levi Oliveira, um abraço. E também Cida Krigor. Cida, Cidinha, beijo. Tá, Deus abençoe. Em breve a gente volta a fazer tudo. Isso aí. Muita participação, Brito. Por exemplo, Márcio Carvalho. Deixa eu ver aqui. Raul Tadeu, Juliana Batista, Thales Nascimento. Tem até aqui, Rogério. O André pediu. A galera gosta das palhinhas, né? O Matheus André pediu. Eu vou aproveitar só antes. Amanda, um beijo que eu fiquei de mandar pra você. E um beijo a Central Krigor também, a todas as meninas que gostam do nosso trabalho. As que não gostam, um beijo também, que a gente chega lá. E aí ele está pedindo para você cantar um trechinho de Meu Jeito de Amar é Assim. O meu jeito de amar é assim. Eu não sou de deixar perceber, que eu não sou de ligar, de bajular. O que é que eu posso fazer? Eu preciso de um tempo para mim. Eu gravei isso com o Thiago Martins. Então, para. Um abraço, Thiago. Você é monstro. Tive com ele lá no Vidigal, no VG. Nesse DVD dele então, que ele gravava? Para de me sufocar. Mas não, ele gravou no meu disco, na verdade. Ah, sim. Essa música. Eu não gravei essa com ele. Entendi. Que é o apoio, mas ele cantou muito. Ó, para de falar que eu sou seu ídolo, não. Que você está passando. Não vai cantar mais comigo, não, hein, cara. Aproveitar aqui também, Fabão, aparece aqui pra mandar um alô pra galera, tem gente perguntando, mas o Fabão... Cadê você... o Fábio? Cadê o Fábio? Fotógrafo oficial do samba. Aqui, ó, ele vai aparecer aqui, rapaziada, ó. Tá onde? Tá onde? Tá aqui? Tá nessa? Fábio Elias. É que ele tem 2 metros de altura. Então, na geral, baixa o aí, ó. Esse é o Fabão, rapaziada. 2 metros, Fabião. Fotógrafo oficial do samba. Quase. É isso, é aquilo que você falou, né, querido? Trabalhar com um amigo é outra vibe, né? Fabão tá comigo desde o começo, o Rogério também. Então, o clima é outro também para trabalhar. Cara. De verdade, né? Isso ajuda demais. Na verdade, o amigo é o irmão que você escolhe, né? É. Então, porque às vezes tem irmão que às vezes você diz que é irmão, mas não é. No meu caso, graças a Deus, eu tive a oportunidade de ter todos como irmãos mesmo. Mas amigo é o irmão que você escolhe. Fala assim, isso aí, enquanto existir, você tá comigo. E assim, nesse processo todo... Solta o grave aí. nesse processo todo difícil que você passou assim, em relação ao seu pai e tal, teve algum amigo assim que você fala assim, que foi importante nesse processo assim, para chegar assim, pô, Krigor? Eu digo que foi o irmão, na verdade, que foi o Alex. Assim, foi a pessoa que me abraçou e falou, tamo junto e misturado até depois do final, e trouxe pessoas também nesse mesmo... sentido, assim, o Ricardo, o Luiz Fabiano, Paulo Sérgio, foram tudo pessoas que, fora os irmãos, né, que também estavam juntos, mas eles aí foram um divisor de água, que abraçaram eu, tipo assim, a sua causa é minha causa, tu casa, me casa, e daí foi muito legal, porque a gente foi criado, como eu te disse, na periferia, então a gente conheceu de tudo. Quando as pessoas perguntam, fala, Nico falou que você saiu por causa de bebida, outros por droga, outros porque você virou evangélico. Daí eu costumo dizer o seguinte, eu não vou desmentir nenhum de vocês, que eu fiquei um pouquinho de tudo isso aí. Tinha momentos que eu estava mais na igreja, tinha momentos que eu estava bagunçado, fone. Enfim, um aprendizado da vida mesmo, assim. Ainda que eu ande no vale da sombra da morte, não temerei mal algum, sei que o Senhor está comigo. E assim, não sei se é um assunto que você fica à vontade em falar, mas essa questão das drogas, assim, como é que foi esse processo, assim, esse período? Não, só droga boa, nunca usei droga ruim, não. Só... Assim, brincadeira. É importante falar, talvez, mano, né? Hoje um cara limpo pode falar, porque daí eu tô aqui como exemplo. Se eu tô como vitrine pro jovem que tá me assistindo, droga não vale nada, gente. Ela só te engana, te ilude e te leva pro pior. Então não vai. Toma uma cervejinha, tem uma cachaçinha do interior, é até boa também, mas não vai demais. Vai pra almoçar. Tenha controle, tipo assim, nunca vá demais em nada, porque nada demais presta. Nem amor demais presta, porque quando você vê que é amor demais, você está com um sentimento de posse. Isso é ilusão também. Então, a droga,
ela, no momento, ela te satisfaz, ela faz aquilo que você acha que está cumprindo, você acha que você está tendo um caráter ali, no entanto, ela está te iludindo para você ir pro abismo. Droga é abismo. Então, vai na droga. Entendeu? Droga, que eu digo qualquer droga, eu não digo só de droga de que se vende, que é ilícita. Eu digo de remédios, às vezes, que as pessoas também estão viciadas e dependentes e dementes nela. Ah, não, porque eu estou com dor de cabeça, eu tenho que tomar. É droga. Procura outra forma de procurar. Vai caminhar. Dá volta no quarteirão e tira essa pressão da tua cabeça. Que ela vai sair. Ela tem que sair por algum lugar. Mas deixa tudo aquilo que te dê demência. Tudo que te dá demência não é bom. Nada que te dá demência é bom. Beleza? Hoje eu não me sinto mal em falar, porque eu estou limpo, então... Como é que chegou até você, assim, a oferta ali da droga? Como é que foi a curiosidade? Não, natural, não teve oferta. É. Sou da periferia, sou vagabundo, pô. Fui criado com a rua. A rua ensina tudo. Desde um futebol que você ensina, um trago de um beck. A rua ensina tudo e você depende da sua conduta. Tem uns que conseguem ficar só no beck, tem uns que nem no beck vão, tem uns que só observam. A rua é para você conduzir, mas a sua conduta é o que faz de você o que você é. Entendeu? Mas aí quando você acredita, quando você pega como um amuleto, ela não fica boa. E é isso que é o problema. Ela vira um amuleto também. Fala, eu necessito, porque eu tenho. É um remédio prescrito, irmão. O médico falou que eu tenho que tomar esse remédio. Beleza, mas o médico vai tomar com você? Não. Então não tem que tomar o remédio. Entendeu? Tipo assim, eu já vi médico falar que fumar mata, mas eu já vi o médico acabar a consulta e acender um cigarro quando sai da... Entre uma consulta e outra. Então, em cima do seguinte, procura fazer tudo aquilo que vai te trazer bem, porque a vida é uma só. Tá? E você tem que viver. Vida é para se viver. Amar as pessoas que você ama, viver e conviver com elas, ter essa conduta, a vida é feita disso. Que daí é a melhor droga que tem, amar é a melhor droga que tem, você pode ter certeza do que eu estou te falando. Ama um bichinho, ama a tua mãe, ama teu pai, ama teus filhos, ama a tua vida em primeiro lugar, faça bem o que você faz todos os dias, queira ser melhor todos os dias. Essa é a melhor droga que você pode consumir, que vai te dar uma adrenalina, vai criar uma alquimia na tua vida que nenhuma doença ruim vai te pegar. Você não vai ter tempo para ela. Por quê? Porque mente parada é a oficina do diabo. Verdade. E quando é que tu chegou assim e falou, não, vou parar com isso, vou ficar limpo, como tu falou mesmo? Se foi uma decisão então, fácil de tomar? Não, nunca foi. Nunca foi. Inclusive não faz nem tanto tempo assim, mas... Uhum. Mas graças a Deus já faz um tempo. Então se eu conseguir ficar limpo, eu digo, o que eu estou querendo dizer aqui é por causa disso. Uhum. Você consegue. Não precisa de clínica. A clínica é boa também, tem clínicas que ajudam. Mas a única clínica que existe é Jesus, é o único que pode te ajudar. Porque ele é o maior exemplo. Eu não estou falando de religião, estou falando de Jesus. Se você se apegar na história do cara, você vai esquecer do Velho Testamento e do Novo. Só pega a história dele mesmo. Você vai ver que ele é autossuficiente, superior para tudo na sua vida. E foi o que aconteceu na minha. Na minha, eu achava que eu não iria me libertar mais, porque muita coisa, tudo aquilo que a gente falou, um monte de informações, autossuficiente por ser uma pessoa, como eu te disse, que por mais humilde que seja, tem as suas vaidades, tem os seus momentos, tem as suas horas, as suas coisas. E é nessas horas que, quando você conhecendo Jesus, você começa a falar, isso aqui não precisa. Essa carta eu não quero, não. É que nem jogar truco, quando sai um 4, você não quer nem jogar. Só se virar um 3, né? Virou 3, isso aqui é o 4. Fora disso, você não quer nunca. É mais ou menos um jogo de truco quando vira, é isso aí, quando vira o 5, o 4, você não quer. Verdade. E ó, a gente vai fazer o brinde aqui. Vamos. Brindar aqui a tua presença. Satisfação. Satisfação é toda minha. Brindar toda a galera que está assistindo. Muito obrigado, gente, pela atenção aí, as coisas que eu falei. Espero não ter falado bobagem. Não, mas não acabou ainda não. Ainda tem mais. É só para lembrar uma coisa que eu lembrei aqui agora, Rogério. Vou até ligar teu microfone. Tá ligado, né? Rogério, quando eu olhei aqui, eu lembrei de uma coisa, rapaz. Vou te contar uma história, Crigo. Dia dos Namorados foi que dia? Foi sábado, né? Foi. Aí eu tô lá em casa. Todo dia é Dia dos Namorados. Pra quem namora. Boa, isso é bom.
Só que a gente, pô, dia dos namorados, a gente vai fazer um negócio diferente ali, né? Chamei a mulher pra ir num restaurante. Vamos num restaurante comer um negócio diferente, tal, tá? Vamos num negócio chique. Virei e falei isso, Rogério, ó. Vamos num lugar chique. Restaurante chique, chegamos lá, não é costume nosso, né? Chegamos lá, falei, ó, vê aí o que mais sai. A mulher trouxe uma carne lá, ela falou, ó, carne tá banhada no vinho há 12 horas, é isso e é aquilo. Eu falei, é essa mesmo, traz. Fiquei 2 dias cagando e vomitando. Então, assim, tô passando mal, então não posso tomar isso aqui, gente. Lembrei agora, Rogério. Tô passando mal, não posso. Motivei aqui por causa do papo, Rogério, acabei esquecendo. Então, Fabão, por favor, vai obrigado. Com o Fábio. Desculpa estar botando você para trabalhar. Vai demais, com o Fábio Elias, então. Mas eu não posso, gente. Tô em recuperação ainda. Fabião, não é isso, não. É que tá quente, por isso. É. Não, não é isso, não. Mas tá quente mesmo. Tem que ligar aqui, Fabão. É, Rogério, vamos continuar aí com as mensagens da galera, né? Muita gente aí mandando mensagem, como é que tá? Muitas mensagens, Brito. Tem mais uma contribuição aqui do Luiz Gustavo Ferreira Silva, contribuiu aqui no Superchat com R$10,90. Beleza, Luiz. Rapaz. E aí ele diz assim, Krigor, fala das suas maiores influências musicais. O Big Neto, Zeca Pagodinho, Arlindo Cruz, Jorge Aragão, Fundo de Quintal, Dona Ivone Lara, Jovelina Pérola Negra, Desi Brandão, Kleber Augusto, para mim, é autarquia. Eu nem falei ele primeiro, para mim é uma maior referência. Djavan, Álvaro Tito, que é gospel, Gonzaguinha, Milton Nascimento, Altair Veloso, que também é autarquia, são esses que eu escuto no meu playlist sempre. E tem uma geração nova aí também. Hoje eu tenho ouvido bastante Samuel, meu filho, que tem escrito muito bem, assim, o Samuca Lisboa está dando trabalho. Então a gente aprende com todas as idades. No entanto, eu escutei muito mais gente. Boca Livre, 14 Bis, Steve Wonder, que também é autarquia, Boyz II Men, Take Six, Whitney Houston, Mariah Carey, Celine Dion, Manhattans, enfim, tem uma infinidade de gente. Muita gente, né? Muita gente. E chegou mais coisa aí também, né? Racionais. Chegou. Racionais também. Vamos lá, tem uma mensagem bacana aqui, Brito. Andréa Brito. Olha! Escreveu aqui, certa vez, aqui em Brasília, Krigor estava correndo de um show para outro e pedi para tirar uma foto. Ele estava dentro da van, pediu para esperar e tirou a foto. Andréa Brito, irmã do... Essa aí é... Ela que fez a nossa reserva. Ela... Você ligou só atencioso nessa. Eu lembro desse dia, eu tava com ela nesse dia. Foi no Via... Esse não foi o dia que eu toquei com ele, foi no Via Carioca, eu acho. Mas eu não tirei a foto com ela porque ela é sua irmã, não. Com certeza não, com certeza não. Ela realmente fez... Aí tu parou a van desse... Eu lembro disso. Lá tirar foto. Se eu te falar, eu lembro disso. Sério, aí, foi no Via Carioca, ali no Sim. Guará. Toquei com o Amor Maior nesse dia. Amor Maior, exato. O cara tem uma memória boa mesmo. Inclusive agora lá no Via Carioca, o pagode voltou, tá voltando aos poucos aqui em Brasília. Todo sábado tem um pagode lá do Fala Comigo, né, Fabão? Todo sábado, o melhor pagode de Brasília aí no sábado é lá, viu? Tem que ir lá, o pagode é bom. Fala comigo que ninguém... Não fala baixinho. E aí tem outra mensagem, né, Rogério? Tem uma contribuição aqui do Felipe Farias. Olha, $20, viu? Rapaz, aí, dólares? O Felipe fez. Beleza. Rapaz, $20 merece um brinde daqui a pouco, né? Fabão brinda e aí. Ah, mas o Fabão nem tá bebendo também. E ele disse só aqui, eu tô... né? Aquele help pro canal. Abraços, pô. Lead somebody. Ajuda demais. Valeu, meu irmão. Isso aí é o que... Uma das coisas que ajuda a gente a manter aqui o projeto. E muita gente que tá mandando mensagem. Tem até um cara que eu... considero um dos grandes músicos da nova geração que tu conhece, que é o Abner Vasconcelos. Ah, o Agnes? Abner. Não, Abner Vasconcelos. Eu chamo ele de Agnes, que eu tenho intimidade. Isso aí eu posso falar com todo respeito, que isso aí é da cria da gente também, que eu conheço ele de bebê, tenho foto com ele com 7 anos de idade. Aí. Ô Agnes, ô, mete essa, sai dessa ladeira, moleque louco. Ele mandou aqui, ó. Brito, boa noite, passando aqui para deixar um beijo carinhoso nesse irmão, pai, padrinho que a vida me deu e agradecer por tanto de bom que ele fez na nossa vida. Olha aí. Eu vou cantar uma para você, só para nós. O amor quando acontece, a gente esquece logo que sofreu um dia. Essa você sabe que é de pai e mãe, né? João Bosco, Deus abençoe.
Coisa linda. E é isso, né, Rogério? Muita mensagem aí. Muita tu vai mensagem. Me chamando, né, Rogério? Quando entrar mais mensagem aí, tu me chama. Vou aproveitar para mandar mais uma aqui, Brito, rapidinho. Manda, manda. Hudson Oliveira. Hudson. Alô, Leandro. Opa. Fala para ele mandar um alô para a galera do grupo Samba Sincero do Rio de Janeiro. Tivemos o prazer de cantar com ele no show da Rádio Costa Verde FM, em Sim, Duque de Caxias. Sim, eu lembro disso também. Foi há pouco tempo. Meio pandemia ainda. Um forte abraço, Hudson. Deus abençoe. Em breve a gente vai estar fazendo essa festa, comemorando e dando risada nessa época. Tem uma audiência também aqui conhecida, ô Rogério, que é a Lu Domingues, que tu conhece, que já gravou com a gente o acústico. Partideira velha, safada também. Inclusive, gravou com a gente o acústico aqui em Brasília. Não sabe brincar também. É partideira, pandeiro, canta muito bem. Amo você, Lu. Tem até o seu boné que você me deu. E além de tudo, gosta de uma cervejinha também. Não é? A gente, além de tudo... A gente não treina, a gente joga, né? A gente entra pra ganhar, não. Né? Abração aí pra Lu. Inclusive, a gente postou dois vídeos dela aí um abraço, desse acústico Lu. Partideira... Da melhor qualidade. É isso aí, rapaziada. Continue mandando as perguntas, dando like, que é importante pra gente bater aí 1000 pessoas aqui ligadas na gente, né? Importantíssimo você dar o like. Tamo pertinho ali. Aproveito pra novamente falar da semana Ponto Cego, que vai passar pra você todas as dicas pra você produzir um conteúdo, lançar nas plataformas digitais e alcançar muita gente, né? Sim. Pra você aprender aí os segredos, a gente vai fazer uma semana de intensivão ensinando tudo, desde a escolha do repertório, pegar as autorizações das músicas, lançar nas plataformas para você alcançar o resultado que você pretende. Para fazer isso, tem que fazer o quê, Rogério? Tem que entrar nesse QR Code, rapaz. Já tá na tela aí. Entrosado. QR Code tá na tela. E também o link tá na descrição, beleza? Isso aí. Crigo, você falou sobre a questão do auge do Exalta, que sempre teve no auge, na verdade. Depois que estourou, o negócio não parou, né? E era uma loucura, né, cara? Foi um momento que era só show lotado, era uma correria. E era uma rotina também que não é fácil, né? A gente estava até comentando lá em casa esses dias sobre como é a rotina do artista estourado, né? Porque muita gente busca essa vida de ser um artista... do topo, aclamado, mas, né? Mas é uma rotina também que tem as suas dificuldades também, né? Toda a vida tem, né? Tipo, trabalho de boa execução tem isso. É. Eu acho que foi aquilo que a gente escolheu também. Então, eu não me arrependo de nada, não. Só agradeço a Deus mesmo por isso. Porque se não fosse o Exalta Samba, eu não estaria conversando contigo agora. E provavelmente, talvez, eu nem estaria aqui também, porque como eu te falei naquela primeira entrevista, uma das grandes influências para eu tocar, para eu entrar no pagode, foi o Exalta. É ação e reação, a vida é feita disso. Eu acho que foi muito bom. Eu tenho lembranças só boas, assim. Não lembro como... Foi cansativo alguns momentos, mas tudo que eu tenho na minha vida, eu dou graças a Deus em primeiro lugar e o Exalta Samba, por ser quem eu sou hoje. Com certeza. E chegou o máximo de shows que você fez assim no final de semana? Sete shows. É mesmo, velho? Começar as duas num dia e terminar as duas do outro dia. Caramba, como é que terminava as cordas vocais? Não tinha mais. Não, ainda bem que as músicas eram conhecidas. Voz não tinha mais. Era ó. Calopsita, canta aí. Caraca, muita correria, né? Mas o grupo, ele tava nessa grana. A gente acreditava no potencial do grupo, queria aquilo. Então, quando veio, a gente, todo mundo... Abraçou, né? Eu falei o nome só do Pinha hoje, do Péricles, mas... O Theo, o Brilhantina, o Marquinhos, Isaías, né? Também falei. Foi uma mão nas assassinas do samba, assim, na minha concepção. E você tem contato com todos eles ainda? Todos troca ideia, são tal. Meus amigos, todos. Eu não crio inimizade, eu não nasci pra isso. Minha inimizade é morte. Se quiser criar briga comigo, vai morrer ou eu vou morrer. Isso é bom. Entendeu? Cara, não digo matar, assim. Porque eu não sou de matar, mas no meu coração vai morrer. Eu não nasci pra ter maldade. Maldade comigo não me quer, eu não vivo com isso, não dou audiência pra otário, não tenho esse pensamento. Então, tipo assim, eu planto bem para colher ele. Se a pessoa não gostar de mim, pelo menos meu respeito ela vai ter. Oi, tchau, beleza, muito obrigado, bom dia. Eu não preciso ter mais contato que isso, mas inimizade eu não nasci para ter. Eu tenho que orar pelo meu inimigo, como é que eu vou fazer isso? Né? A Bíblia diz que ora pelo teu inimigo, que orar pro teu amigo não muda nada. Maneiro, é isso mesmo.
E a galera, acho que uma das perguntas que você mais escuta, assim, porque eu falo isso até pela repercussão que tem quando a gente fala de Exalta, é a questão de, pô, e um dia vai ter uma turnê de despedida? Deve ter isso aí no chat agora, né, Rogério, rolando, né? Sempre tem, quando a gente fala do Exalta, sempre rola isso. A galera fala muito isso assim pra você? Comenta muito? Então, na verdade, cabe às pessoas, tipo assim, por mim teria. Eu também acho, além de ser componente do grupo, né, de ter participado, eu sou fã também. E eu era fã antes de entrar no Exalta Samba, então eu gostaria que isso existisse, mas eu não sou dono de razão alguma. Eu acho que cabe o tempo tratar o coração das pessoas e isso acontecer. Nossa vontade é que isso aconteça muito. Mas tem que esperar o tempo que vai dizer isso aí. Os corações vão se quebrantar e as coisas vão acontecer. Acho que a galera aumentou ainda mais essa vontade da galera depois de você fazer, por exemplo, uma live como você fez com o Péricles ali e o Learte também, mas assim, a galera fica naquela nostalgia, né, de ouvir. Porque assim, tem aquela coisa, né? Por exemplo, você ouve É Você, uma música que você interpretou belíssimamente. Várias gravações aconteceram de novo, né? Mas quando a gente escuta na tua voz, é única. Aí é outra parada, tu, porra, lembra da época que o CD saiu. Eu sempre falo que naquela época a gente ia lá, comprava o CD, levava pra casa, aí abria, né? Tinha todo um ritual. Sim, olhava lá quem compôs, aí ouvia, aí pô, acompanhava a letra. Então, traz essa nostalgia, né, cara? É muito legal isso, né? Que traz a vida das pessoas no tempo e horário, que nem foto e perfume, né? É. Você, às vezes você vê que às vezes passa uns relances na tua vida, assim. Você tá falando do Fabião, por exemplo. A gente tocou junto. Exatamente essas músicas que nós estamos falando. Se ele tivesse com o violão aqui, ele falou, tô enferrujado, mas a gente ia chegar ao mesmo êxtase do que foi na época. Porque, tipo assim, queria perguntar para ele, eu falei, dei trabalho ou fiz direito? Porque ele musicalmente, para ele é mais difícil que para mim, porque eu já canto a música, mas eu não sou um harmônico, tipo assim, eu estudo, gosto de estudar, mas sou preguiçoso pra caramba, assim, não. Ele já toca o instrumento, então, tipo assim, dei trabalho, a harmonia errou, deu uma semitonada, e eu venho cantando isso muitos anos. Hoje a gente traria aquela época para hoje, muito rápido, assim, que é aquilo, você grifou duas vezes esse assunto. E ele pensou, das duas vezes que você grifou, ele lembrou da situação como ela é. Eu acredito que seja que nem o perfume, que nem a foto, né? Remete ao passado, assim, a lembranças boas, né? Boas, cara? Boas. Pô, e a discografia que você fez ali junto com o Exalta foi marcante demais, eu né, tive, cara? Eu tava junto com o Grupo Clariô esse domingo, esse sábado, e eu tive lembranças com eles ali de coisas ali que, cara, estavam bem enferrujadas ou bem no pó, assim, que foi muito legal estar cantando, que depois da live a gente cantou. E que nem... Acordei pensativo, lembrei de você. Aquela outra... É só você pra me reacender. Daí vem tudo na sua cabeça. Vem os compositores, vem a época que foi... A gente dormiu no estúdio nessa época. E a gente trabalhava para pagar o estúdio, tipo assim, fazia 3 shows para pagar o estúdio e a van, assim, muito louco isso. E são coisas que o tempo nunca vai apagar, mas foram momentos que deram essa resolução daquilo que a gente acreditava, daquilo que eu tô te falando. Eu não me arrependo de nenhum cansaço que houve, porque eles foram todos somatórios. As amizades que a gente fez com os grupos, com os sambistas da noite, com a carreira que a gente fez, com a história, a gente conseguiu conhecer o Fundo de Quintal, pô, que era o nosso sonho. A gente queria ser o Fundo de Quintal, e daí o Bira Presidente dá um pandeiro, por exemplo, de corrente, fala assim, um pandeiro de correntinha ainda. Você só esperava o pandeiro dele mesmo, queria dar camiseta do jogador. O cara faz um de ouro para você e fala, até me roubaram isso aí, eu tenho que fazer outro. Mas eu vou fazer, Bira, pode deixar. Que coisa linda é isso, cara. E antes de começar o papo aqui, porque a gente faz uma resenhazinha antes, né? Troca uma ideia rápida, e aí tu falou sobre um cara que eu também sou fã, tenho certeza que você também é, que é o Arlindo, né? O Arlindo gravou em muito CD do Exalta, né? Eu gravei com ele solo também. E a gente tava falando disso, como
como ele era, como ele é, né, especial, assim, né, cara? Além de um cantor espetacular, músico, compositor, né, cara? Ele é mestre, né? É mestre demais, né? É. Tá dentro dessas referências fáceis aí que você falou. Esses, né, que eu falei pra você, eu penso neles como monges. Uhum. São pessoas que o samba, tipo, apadrinhou, que gostam do samba que nem a gente gosta, porque a gente tá falando dele aqui agora. É. No entanto, por mais que a gente queira, eu no meu caso, por mais que eu queira conhecer um monte, vou estudar, eu nunca vou chegar nesses caras. Esses caras sempre vão ser os monges e a gente vai ser sempre o gafanhoto e eles os mestres, entendeu? Tudo que você fizer não vai chegar na altura desses caras. Eles são autarquia, sexto dan, seria um outro julgamento. E assim, como é que foi o Crigo, assim? Apesar que tu já até meio que falou nisso, né? Que na tua casa já tinha o samba ali, né? Teu pai foi a grande influência para tu decidir entrar no samba, assim? E seguir essa carreira? Não, só na minha. Não só na minha, dos meus irmãos também, não. Minhas tias também. É. As irmãs da minha mãe. Porque quando a gente passava as férias, a gente ia para casa. Todo mundo era sambista. Meu pai era sambista, minha tia Mercedes era sambista, minha tia Débora era sambista, meu tio Luiz era sambista, meu tio Jurandir, todos gostavam de samba. Então eu tenho influência de pai e mãe, em todo sentido a minha influência foi pai e mãe, não tem jeito. A gente nunca fugia do samba, porque quando a gente estava de um lado, estava no lugar com samba. Do outro lado eu ia povo do samba, tipo assim, todas as festas que tinham na casa de em Santos, da família de Santos, eram samba. Então, não tinha jeito, a gente nunca ia fugir disso, assim. Foi natural, né? É, porque era gostoso e era de graça. E a melhor influência, né? Alcione, eu não falei da Alcione, pelo amor de Deus, Alcione, perdão. Alcione Bezerra da Silva também, o que eu mais ouvi, cara, assim. Escola de sambas do Rio de Janeiro, escola de samba de Santos, são muito grande na minha vida essa influência. Tu pegou daqui naquela hora? Ah, foi, né? Não, você não mexe mais, você não vai beber, meu? Não, não vou, mas eu vou acrescentar ali pra você. Aqui não pode ficar de copo vazio. Vai fazer comercial. Mas eu vou atualizar. Eu vou deixar aqui, então, só porque é a Heineken, viu? Porque se... Não, vai que, né? Vai que eles falem assim, pô, gostei ali da inserção ali na hora certa. A gente certa, já divulgou a água. Não é? Divulgamos aqui. Eu te agradeço. Não é? A gente divulgou aqui a La Priori, não vai divulgar a Heineken, né? Então, O que é a Rapiori perto da Heineken? Não, as duas são boas, porque depois da Heineken, a melhor coisa que tem na madrugada é a Rapiori. Ou durante também, né, pra ir hidratando. Que a água vai equilibrando. Vai equilibrando. É. Rogerão, o que que temos aí, meu irmão? A galera tá mandando mensagem aí, né? Tem muita mensagem. Bom, o Tauan César deu uma contribuição aqui de R$10. E ele diz assim, Crigo é um homão da... Vixe, ele fala isso mesmo, Tauan. Ele é do Rio de Janeiro, ele mandou um recado esses dias com a filhinha dele lá. Deus abençoe, Tauan. Inclusive tem muita gente do fã-clube, né? Ele é do fã-clube, né? Do Crigo, né? Criguetes do Brasil. Criguetes do Brasil. Agora eu vou pedir pra galera do fã-clube que tá assistindo, se inscrever no canal, Crigo. Tem muita gente que tá aqui, aí assiste o Crigo e vai embora. Não, gente, não, fique no canal. O Leandro Brito é um cara que divulga a gente, então ajuda nós e ajuda ele. Isso, a gente tá com a meta de chegar a... 1 milhão. 1 milhão, então a gente precisa de vocês aí, se inscrevam no canal também, que o Crigo tá vindo pela segunda vez aqui no nosso bate-papo e vai vir pela terceira, pela quarta. Com então, certeza. Se você tiver inscrito, você não vai perder a próxima vez, né? Não, que ele vier. Certeza não. Faz isso aí pra gente. Eu queria vir no dia do Altair. Cara, foi incrível. Tu assistiu, né? Tu falou assim, então, eu queria ter vindo. Tipo assim, eu falei, não dá pra marcar, né? Daí falou assim, não dá, porque cada entrevista é uma entrevista. Porque, tipo assim, eu ia ficar sentadinho ali. Ele é especial, né, cara? É outro... Nessa, inclusive, você citou muito bem ele. Rogerão, diga mais aí, meu querido, como é que estão as coisas? Acabou de chegar uma contribuição aqui do Nailor Oliveira, de R$5 pelo superchat. Muito, muito obrigado. Olá, Nailor. E aí ele diz assim, Crigo, lembra quando você... Peraí, lembra quando você doou seu tempo para cantar para os alunos da APAE de Santo André na chácara no Riacho Grande? Para o Brito, mano, tô na pista. Lembro, tá na casa do pai do Max. Tô na pista de bike, eu acho que ele tá brincando aqui. Eu morava lá no Riacho Grande. Eu não doei meu tempo, não. Na verdade, foi um prazer. Na verdade, só aprendi aquele dia lá. Inclusive, o Vasconcelos estava junto, o Abner. Sim. Nesse dia, tinham vários outros amigos lá que foram junto com a gente.
que estão assistindo também e participaram dessa resenha de fim de ano, que sempre o pai do Max fazia um agrado para as crianças da PAI com donativos e presentes e tudo. Lógico que eu lembro. E não foi, não doei meu tempo, não. Meu tempo, eu ganhei tempo. Na verdade, me doaram atenção. Foi isso que aconteceu. Que maneira, é isso aí. Brito, tem o Carlos Magno, ele tá pedindo pro Krigor contar uma história aqui, que é o seguinte. Krigor, conta a história de você escutando 24 Horas de Amor, a primeira vez na rádio. Ai, se você tava comprando um som nas Casas Bahia. Um 3 em 1, é. Eu comecei a lutar com o Gifu, entendeu? Aí, tipo assim, eu saía do Senai e eu sempre passava naquele lugar, sempre quis comprar um 3 em 1. Quando eu gravei 24 horas, já não estava mais no Senai, mas eu passava na mesma Casas Bahia que tinha na 15 de novembro, no General Glicério, na verdade. E eu treinava com o Gifu em cima das Casas Bahia. E eu tava, tinha vindo um dinheirinho, né? Porque a gravadora era independente, era Cascatas Record, Ritmo Quente. E eu falei assim, pô, eu tô com um dinheirinho, porque daí eu já não fazia mais cena, já tava trabalhando numa firma, já era um profissional. Então eu peguei um salário, falei, vou comprar um 3 em 1 desse aí, mano. Quando eu cheguei lá, eu já tinha gravado 24, eu tinha 19 anos quando eu gravei 24 horas. A música tocando, cara, eu fui comprar o 3 em 1 e a música tocando. Eu te amar, eu te querer. Daí eu cantando, né? Que a gente tinha gravado no camerate ali em Santo André. Aí eu falei. Não, o cara falou assim: oi, você tá olhando aí o rádio? Eu tava no ponto de ônibus, eu desci do Kung Fu e fui pro ponto de ônibus, que era na frente das Casas Bahia. Eu falei assim: mano, quem tá cantando essa música aí sou eu. Aí o cara falou: é? Aí o cara mudou a estação assim, tava tocando Maurício Matar, aquela música. Pra recomeçar, pra mostrar que sim. Daí o cara falou assim: tá vendo essa aí? Eu que tô cantando. Ah, mano, sai dessa ladeira aí. Quer comprar o som? Compra. Fica com. Me zoando. Com resenha, né? E foi a primeira vez que eu ouvi 24 Horas de Amor no rádio, né? A música, ela tocou a primeira vez, eu acho que foi na 105, se eu não me engano. Que é só alegria, que eu não estou divulgando, mas foi a primeira vez que eu ouvi a música. E eu estava no Exalta, a gente tinha gravado no camerate, acho que fazia 2 semanas. Porque, na verdade, para entrar no Exalta, não era eu que era para entrar, era o meu irmão, o Christian, que é um cara que me ensina até hoje a fazer música, assim, um cara fora de série. E nesse dia aí, tipo assim, eu ouvindo a música que ele cantava, que nós tocávamos num grupo que ele cantava 24 horas, que era o grupo Jeito de Ser. Aí eu entrei no. Passei pelo Odara e entrei no Exalta Samba. Que o Odara também era uma formação que vinha do Exalta, assim, aprendi muito ali com o Marcelo Rezende, com o Tortinho, com o da Lua, pessoal que me deu instrução muito também do que eu faço. E daí quando eu ouvi no rádio, cara. Tipo assim, eu fui pra ver o som, na verdade, eu não fui nem pra ouvir música. Eu falei assim, hoje eu tenho um dinheirinho aqui, eu vou fazer um carnezinho, né? Eu já tava eu era funcionário de uma firma, era meio oficial de ajustador mecânico. Falei, eu vou fazer um carnê. Aí cheguei lá, quando eu cheguei, mano, você acredita que o cara aumentou o som? O som é bom, o cara aumentou, era um 3 em 1. Tocando a minha música. Falei, mano, quem canta essa música aí sou eu. Porque eu falei indignado, porque eu nunca imaginava que ia tocar no rádio, né? O cara falou, é. O cara olhou minha cara com calma, assim, é. Aí mudou a estação, assim. Aí depois no Maurício Matar, falou, tá vendo isso aí? Sou eu que tô cantando. E por que como é que foi a história? Era para ser seu irmão e foi você? Como é que foi isso? Então, na verdade, era para ser meu irmão, mas o meu irmão, ele já tinha outros compromissos da vida dele. Não só no samba, ele já trabalhava com outras funções. Então não deu para ele ir. Aí falou, ah, vai lá. Não, não falou vai lá, eles chamaram eu, eles me chamaram. É. Ele falou que ele não podia ir.
Aí ele te indicou, ele já sabia que você cantava também? Também não. Foi, chamaram ele não podia, não queria ir, e daí chamaram eu. Não, não foi nada de indicação, assim, não teve isso. Que maneiro. É isso, que história bacana. É bom quando a gente vê o negócio acontecer, assim, né? Igual quando eu vi na rua a primeira vez um vídeo do meu canal, assim, a galera assistindo, sabe? É legal pra caramba, velho. Vixe, até hoje essa resenha aí é engraçada, isso aí é pra... Claro que é uma comparação totalmente desproporcional, né? Mas é legal quando você vê o seu trabalho acontecendo, né, cara? Sim. Inclusive, tem uma mensagem aqui que eu deixei pra ler agora, que é de um dos principais compositores da atual geração. É um cara assim que tem um talento nato, que é o Cleitinho Persona. É, eu não conheço, não. Ele é compositor assim de grande sucesso. Brincadeira, Cleitinho Persona. Eu não sei quando ele tava falando, na verdade. Eu falei, pô, cometi uma gafe, ele não conhece. Amigo de corote, amigo de qualquer coisa. Mesmo. E o Cleitinho passou aqui para te dar um abraço, falou assim: Crigo, o Crigo é um ser humano mais que incrível que eu conheço. Obrigado por tudo, meu irmão. Um grande abraço. Obrigado, Cleitinho. Ouvindo de você, só me envaidece. Eu tô num estado de emoção aqui que você não tem noção. Cara, e é um compositor que certamente seria gravado naquela época áurea ali do Exalta, né? Pelo talento dele, né, cara? Não, ele já foi gravado pelo Périx, pelo... Ele não, digo naquela época lá, que naquela época auge lá do Exalta, certamente... Então, mas é porque ele era novo também. Não, sim, mas assim, pelo talento dele... Vamos supor que estivesse naquela época. Mas vamos pensar assim, o Péricles é Exalta, ele gravou. Gravou várias, né? Lucas Murato, Ferrugem. É. Tem um monte de gente. O Ferrugem, ele só tem porrada também, é um grande talento. Então. Gabriela Ribeiro também ligada aqui, pedindo música e tudo. Calma, gente, senão vai virar um pocket show, né? Se o Fabão tivesse trazido o violão, isso, né, aí. Fabão? Deixou a gente na mão, né, Fabão? Pô, brincadeira. Ele sabia que isso ia acontecer, por isso que ele não trouxe. Aquele cachê de 500 vai pela metade agora, Fabão. Pera aí, se for 500, eu vou 500 é 500. Eu vou buscar o violão agora. Ó, Fabão, se fosse 500, né, Fabão? Falei. Tem coisas que o dinheiro não paga, Fabão. O Fabão tá com a gente. O Fabão é aquele tipo de pessoa que tá com a gente no dinheiro, quando não tem dinheiro, quando dá ele vem, quando não tem dinheiro ele vem também. Tipo de gente assim que a gente quer com a gente. O dinheiro ele só soma na amizade, mas ele não alinha nenhuma delas. É, exatamente. Então é isso. Hércules também tá ligado aqui. Um abraço, Hércules. E tem o Fabrício, que ele falou o seguinte: Rogério, você pode até ler, não sei se tu tá vendo essa mensagem do Fabrício aí. Ele falando sobre Governador Valadares. Não sei se vai dar tempo de você achar ela aí, mas achou? Trouxe ele em Governador Valadares, Minas Gerais, 4 vezes. Inclusive no meu aniversário. Evento fechado, manda grande abraço. Outro abraço, e você vai fazer mais aniversários e eu quero estar aí junto contigo. Oi? Você tem que ligar lá no escritório. Ó, gravando. Inclusive, vamos deixar na descrição o telefone do escritório, né? Não, pra galera ligar. Tá vendo aí? A gente desenrola aí, ó. É só procurar na Hag Eventos que você vai achar. É HAG Entretenimentos. Aí, show de bola. No Instagram, tudo aí, né? Tudo acha, né? YouTube, tudo. É isso, rapaziada. Muita mensagem continua e muita gente mandando beijo pro Crigo. A galera gosta muito do Crigo, né? Gente, um monte de beijo pra vocês. Obrigado. Só agradeço o Leandro aqui mais uma vez por estar aqui nesse momento. Você até falou no começo que a primeira já foi maneira, né? O primeiro papo que a gente fez já foi maneira, a galera curtiu muito, né? E esse segundo, eu tenho certeza que a galera está curtindo muito aí, né, Rogério? Também, com certeza. Acho que sim. Tem aqui, Brito, só aproveitando, o Caramelo Compositor. Caramelo do Turma. Ele diz aqui assim, Crigo, olha só. Pergunta pro Crigo sobre a música Terminais da Vida, gravada no CD Bons Momentos. É uma música incrível. Terminais da Vida demais. É Serginho Procópio e Carlos Caetano, se eu não me engano. A cabeça tá boa. Não tem o que falar dessa música. Ela fala por si só, né? Eu acredito nela como uma música de superação social, assim. Do que o povo brasileiro passa, da onde a gente vem, para onde a gente vai, como a gente surge, para onde a gente chega. Eu acho que a gente pode sonhar e é preciso acreditar para a gente chegar a algum lugar.
É isso aí. A música se resume. Ela fala por si só. Pra quem não lembra, né? A gente pode. Não precisa nem cantar, recitar um pouquinho da letra. Eu, né, vim de bala também, aí, na estação de trem, nos terminais da vida, ralei como ninguém. Vi gente se perder, vi sonho se acabar, ter fim, que droga. Que isso aí, mulher. Tá com a memória afiada, a garganta afiada, merece até mais um gole aí enquanto ele... Eu pensei que você ia dar. Não posso, rapaz. Passei muito mal, Crigo. Nossa senhora. Não gosto nem de lembrar. E avisar pra galera o seguinte, amanhã a gente vai ter um convidado aqui que eu tenho certeza que você gosta também, que é o Carica, vai estar aqui com a gente amanhã. Que é outro... Que, inclusive, falando de superação, de tudo isso, é um cara que também tá... se superando, enfim, é um exemplo de superação. Tá na luta. Vai estar aqui com a gente, vai ser uma grande honra. Ele também. É do Pagode Zen, a gente tem um projeto junto lá. Muito legal, né? E vai ser um prazerzaço bater esse papo com ele. E fiquem ligados, por isso que eu falo, tem que se inscrever no canal, né, Crigo? Galera, galera que tá assistindo gosta do Crigo? Gosta, eu também gosto demais. Mas assista também o Carica amanhã, que vai ser sensacional. Pra não perder, tem que fazer o quê, Rogério? Se inscrever no canal, né? Vai ser sensação sensacional. Ah, moleque, é isso aí. Aproveitar também para dar uma moral aqui, sabe para quem, Crigo? O Erickson Thiago, ele acabou de se tornar membro aqui do canal. Sabe Sim. como é que é o membro? É o seguinte, o membro ele vai ter acesso a conteúdos exclusivos que só o membro tem acesso. Entendi. Vai pagar ali mensalmente um valor para ter acesso a um conteúdo exclusivo e ajudar o canal. Sim. Então, assim, cara, isso é muito legal. Então, Erickson, brigadaço, meu irmão. Manda um obrigado para ele também, né, Rogério? Que... Pô, indiretamente obrigado. Ele vai me ajudar a pagar teu cachê também. Valeu demais, viu, Erickson? Tamo junto. Valeu, Erickson. Eu também tô nessa moeda aí. Brigadaço. Crigo, falando de projetos futuros, assim, né, meu irmão? O que que você tá vislumbrando aí? Vislumbrando é bonito também, pra tua carreira agora. É uma palavra bonita, vislumbrando é legal. O que que você tá imaginando, assim, pros próximos passos? Eu acredito que o coração do homem faz planos, mas o realizar é de Deus. Então eu não acredito em nada no futuro. Já tenho projetos que estão feitos para o futuro, que são... Fiz um EP juntamente com o Valtinho Jota. Inclusive tem uma música chamada A Chave. Eu queria que você tocasse aqui depois. Com certeza. No seu canal aqui. Que o nome dela, inclusive, não era essa. Era Tomara Que Sim. No entanto, a gente mudou para A Chave. Que ela tem tudo a ver agora com o momento que eu tenho passado na minha vida, assim, tal. E tenho gravado e tenho me dado muito bem com o Valtinho, porque eu gravei Proposta, que já tá no YouTube. Gravei Pais e Filhos, que era do Tim Maia, que na verdade é do Arnaud Rodrigues, a música. No ano que eu nasci, ele gravou essa música, que foi em 74. E tenho me dado muito bem com a produção do Valtinho, com a musicalidade dele, com tudo isso. Então esses são os projetos futuros. A gente não pode falar de alguma coisa que ainda não está acontecendo, porque a gente trabalha com ascensão, né? Com a informação de estar nos lugares. E agora que está voltando isso, mas ainda muito devagar, muito no contra-gota, está muito desse jeito. Então eu acredito que se quando soltarem a gente, o leão vai morder. Ponto. É isso aí. E como é que tá em São Paulo lá, assim? Já tá voltando os pagodes lá e tal? Então, tá contra gota tudo. Tá voltando tudo, mas é contra gota. Ainda não, tipo assim, não tem a vacina para todo mundo. Não pode ter a quantidade de pessoas. Então, as casas que abrangem mais gente não pode ter gente. A gente tá voltando. Como tudo tá voltando, né, no caso. Mas hoje eu conversei com o cara do Uber, ele falou a mesma coisa. Ele falou, tá difícil, assim, meu tio trabalha com eventos, não foi isso que ele falou, Glauco, pra gente? Meu tio trabalha com eventos e ficou muito ruim pra ele. No nosso caso, graças a Deus, a gente tem uma estrutura boa, então pra gente não ficou ruim, porque a gente se estabilizou, a gente tá que nem... O povo do Egito, naquela época que ficou as vacas magras e tal, assim, a gente conseguiu se estruturar, mas agora que as coisas têm voltado. Então, eu acredito que com o tempo, se o senhor vier mais uma vez, no caso,
fazer o Leandro Brito, assim, para me dar uma moral, para levar para o Brasil. Aí as coisas talvez mudem, né? Mas por enquanto. Vai depender de mim, você volta todo amanhã, mês aqui. Amanhã com a Carica. Você já fica, você nem volta. Ah, eu queria. Carica também é um cara que eu amo muito, muito também. Então, tá assim, desse jeito que eu te falei. A gente está começando a trabalhar. A gente tem um escritório que é certo, verdadeiro, honesto, com artistas que são bons demais, que a gente falou aqui, que seria o Quintessência, seria o Anderson Atração, seriam pessoas que a gente trabalhará. E eu, né, no caso, também sou desse escritório. E um cara também que é muito competente na parte de mídia, que é o Viola, o Alex, que me acompanha também, que é um cara centradíssimo. Enfim, a gente está com disposição, só estamos esperando a hora de poder lutar, assim, ainda tem que esperar um pouco. É, mas vai chegar essa hora, tá mais perto que longe, né, não, Fabão? Como a gente fala, né, vai acontecer. E tu falou, por exemplo, do Carica, que vai estar aqui amanhã, né, a gente já lembra do Sensação, de todos aqueles grupos que, junto com o Exalto ali, naquela época dos anos 90, estavam fazendo a história e tal. Como é que era, assim, vocês tinham tempo de trocar ideia, assim? Porque foi uma fase que todo mundo tava fazendo muito show também, né? Tinha, porque, na verdade, os grupos gravavam músicas uns dos outros, né? Então, você viu a amizade do Leandro Learte, você viu a amizade com o Carica, a gente gravou música de todos eles. O Exalta tem música de todos eles. E dava tempo de trocar ideia, tava sendo uma proximidade entre os grupos. É, o Pagode, né? 90 é diferenciado. É o analógico pro digital. E vocês tinham noção, assim, naquele momento que vocês estavam escrevendo uma história que depois, assim, 20, 25 anos depois, a galera estaria consumindo ainda? Eu acho que isso não existe, não tem como você ter noção. A história só pode saber depois que você lê, né? Então você tem que escrever a história para você ler. A gente sabia que estava fazendo uma coisa de verdade. Agora, saber que estava escrevendo na história alguma coisa, não, porque a gente ainda era muito amante de muitas pessoas que nos influenciavam. Porque eu acho que a maioria dos artistas dos anos 90, eles não são artistas, eles são músicos. Então a gente tem uma influência de muita gente muito boa dos anos 80, 70, 60, que a gente estuda até hoje e ainda tenta aprender o que eles fizeram por nós. Então eu acredito que a gente tinha a consciência de que nós necessitávamos andar juntos, mas não tinha consciência que história para se ler tem que se escrever. Boa. Rogério, tem mais mensagem aí, Rogério? Chegou, né? Chegou. Antes de ler mais um superchat que chegou, Brito, só o Maurício Tenório pede para mandar um abraço, né, para vocês mandarem um abraço para o pessoal de Recife. Alô, Recife, vice, um abraço para vocês, amo todos aí. Bastante gente. Na sequência, Iramelo. Alô para nós, Manaus. Manaus. Então, tô chateado com você, Ira, mas um beijo para você, Deus te abençoe. Mandar até aproveitar e mandar um abraço para um amigo lá de Manaus, que é o Wendel Pinheiro, que sempre tá ligado na gente. Wendel, meu parceiro, fortíssimo. Isso, Wendel é demais, sempre tá ligado na gente aqui. Mandar um abraço para ele, galera de Manaus, que é pagodeira da melhor qualidade. Manaus é uma região que, quando eu fui pela primeira vez, fiquei abismado. Conhece essa, Rogério? Abismado do teu tempo, né, Rogério? Já abismado? Ele hoje, ele veio afiado, hein, Cris? É, a gente ele tá tirando... Ele tá Pasquale hoje. É. Mas é isso, Manaus é demais. Tem mais, Rogério? O Guilherme Lourenço falando, Crigão, vem pra Porto Alegre. Guilherme, fácil. Isso aí... A gente tem até jaqueta pra isso. Já vim até de jaqueta, moleque. Que tá um friozinho aí que eu sei que eu acompanhei hoje de manhã. Mas abriu um sol aí hoje cedo. Deu 13 graus, eu sei de tudo aí que tá acontecendo. Vamos nessa. Porto Alegre também, que é outra região pagodeirística demais. Sinistra, Abração pro Júnior Belo de lá, parceiraço também. Você vê, Brito, Recife, Manaus, Porto Alegre, Brasil. Galera, é Brasil. Galera tá por aqui. Aí vamos de superchat então, né, Brito? Para não deixar passar aqui. Boa. Igor Carvalho deixou aqui uma contribuição de R$5, valeu demais. De novo, né, que ele já tinha mandado 5 aí, ó. Já. Uai, coisa boa, hein, rapaz? E aí? Boa, meu irmão. Maravilha. Ciclista aqui, ó. Ciclista Neilo Oliveira, nele? É, primeiro tem o Igor sambista Carvalho. Sambista também, né? Porque ciclista ele tá... e sambista. E depois tem o Neilo. Vamos lá. O Igor Carvalho diz assim, ídolo, prazer em cantar um dia com minha referência. Obrigado. Cara humilde, você é luz. Meu parceiro, Crigor,
Canta o refrão do Sem o Teu Calor. A luz dos seus olhos, eu posso lembrar, e sinto que o sol irá me guiar aos caminhos para a gente se encontrar. Isso é Isaías, Péricles e Crigo. Coisa linda aí. Teve gente que mandou assim, né? Ah, mas você colocou na publicação, na divulgação aqui, que o Crigo é compositor também. É compositor também, gente. Aí, ó. Ah, tem algumas coisinhas aí. No Exalta, além dessa, assim, tu lembra, assim, mais alguma? A gente fez uma pra Xuxa. Pô, essa da Xuxa é maneira, Caixinha, né? Caixinha de Felicidade. Sem o Teu Calor, que a gente cantou agora. Mais Forte Que Eu é minha também. O Oposto do Meu Ser é minha também. Minha, do Rui e do Renato. Bons Momentos é minha, do Péricles e do Isaías também. Cara, eu acho que só, mas são... Só não. Aí, Valão, só? Só musicão, rapaz, só musicão. Sei, mas são poucas, né? Podia ser mais. Teria que ser mais, eu acho que era muito preguiçoso, não, mas agora estou compondo mais. E só por ter entrado nesses CDs do Exalta, assim, já era uma vitória, porque era só compositor daí pesado ali, a influência ali, né? Do Kleber Augusto, né? É. Tipo assim, o Kleber, eu acho que o Kleber, ele é ímpar no fundo por causa disso. Ele gravava uma música no fundo, mas ela virava o título do disco. Então, às vezes, é melhor fazer uma bem legal, assim, não que as outras não sejam boas, mas uma legal para marcar para a vida inteira. E eu tenho muito, muito cuidado com... Eu me preocupo muito com gramática, melodia, harmonia, e junto com Péricles e Isaías, ficava mais... Isso, eles são muito preocupados com isso. Então, como eu aprendi com eles isso, eu tinha que executar dessa forma. E até hoje eu penso assim. E hoje você tem, vamos dizer assim, o hábito de estar compondo? Não, escrevo bastante, escrevo várias coisas, né? Uhum. Hoje também relatos, assim, escrevo bastante pensamentos, coisas assim que eu acredito. Maneiro. A música, na verdade, eu componho com pessoas, eu tenho amigos em comum e a gente escreve. Eu estou escrevendo uma com o Kleber Augusto agora e o Simon, que é o Kleber do Fundo. Eu estou procurando metas, assim, na verdade. É. De compor com gente que eu gosto da linha melódica e vai dar certo. Ponto. Boa. E esses pensamentos que tu escreve, assim, você pretende publicar de alguma maneira? Então, a gente também tem um outro projeto futuro que você estava falando, uhum. que era surpresa, pode falar, Gal? Grigo, 40 anos? Estamos analisando. Então, beleza. Eu não vou falar tudo, só do Grigo, 40 anos. Onde eu acho que eu venho cantando uma música do Altair Veloso mesmo, que a gente quer negociar para cantar ela. Onde eu vou contar a minha história desde os 7 anos de idade até os 47 que eu tô agora. Que maneiro, rapaz. Pode vir junto com a gente nessa daí, ó. Aí, ó. Não é verdade? Um convite aqui, eu não nego o convite, né? Eu não nego o convite, já tá aceito o convite. Então tá ótimo, porque vai ser um documentário. De repente você seja a pessoa que me pergunta o que eu tenho que falar. Aí, ó. Tamo junto, ó. Vamos nessa. Já revelou o convite, então a gente vai falar mais, né? Crigo, não, 40 anos, pode falar mais? Tem mais coisa que eu não Que não te pode falei. Falar, né? Quando a gente parar, eu te falo. Boa, então vamos manter aí o suspense, né, não, Rogério? O segredo é a alma do negócio. E assim, você falou de composição com o Péricles e tal. Ele também deu uma segurada. Na verdade, ele não vem compondo tanto também, né, na real, né? Então, eu acho que o Péricles também tem esse pensamento que eu estou te falando. Eu aprendi com eles, com o Isaías. Uhum. Eles escrevem muito. Então, tipo assim, às vezes a música tem que ser que nem essa aqui, ó, por exemplo. Alguma coisa acontece no meu coração que vai eternizar. Eles escrevem desse pensamento. Eles não escrevem em quantidade para as músicas ficarem repetidas e parecidas, porque hoje o mercado está muito parecido. As pessoas têm composto letras maravilhosas, no entanto, a maioria delas estão muito parecidas melodicamente. Uhum. E eles não gostam disso. Eles são de uma outra linguagem de música. Eles pensam, tipo assim, de noite eu rondo a cidade, atiro o gondão. A melodia vem, a letra vai entrando e assim funciona. Tanto que se você ouvir Sem o Teu Calor, que foi o que eu cantei agora, Mais Forte Que Eu e Bons Momentos,
São três músicas que nós fizemos juntos, mas elas são três músicas totalmente diferentes melodicamente, na gramática ela é diferente. A preocupação dele de compor, às vezes, não é a preocupação de ter quantidade, e sim uma qualidade única. Vão ser músicas eternas e únicas. Porque às vezes você ouve, tem compositores que são bons demais, mas você ouve uma música dele que lembra outra música dele, que lembra outra música dele, que lembra outra música dele, que às vezes no pagode fica legal, que você puxa todos os tons e vai. Mas, no entanto, isso para alguns não é legal. Eu acho que para outros é, tipo assim, o Bezerra se identificou dessa forma. Martinho da Vila também, mas tem outras pessoas que não gostam disso. E eu acho que eu me enquadro nessas pessoas, assim, eu gosto de compor uma coisa única mesmo, assim. Eu prefiro melhor uma com uma particularidade do que várias parecidas, eu acredito nisso. É. Não, e fora isso tudo, são melodias que se tornam atuais independentemente do tempo, né? Você pega... Então, mas viram descartáveis. Eu digo, essas que feitas dessa forma que você... Não, essas fala, aí, né? Nunca, elas não viram, elas, na verdade, elas viram imortais. É. Tipo assim, atuais viram as que estão sendo executadas, mas se tornam um miojo. Existe uma macarronada, existe um miojo. Essa é a diferença das duas. Ambos são bons, eu prefiro até o miojo do que a macarronada. No entanto, o tempo vai passando e elas vão se tornando parecidas e descartáveis, né? Que eu acho que a música tem que ter essa preocupação. Então, no lance do Péricles, do Isaías, eles compõem dessa forma que eu estou te falando. Eles são muito preocupados com harmonia, melodia e ritmo, porque eles são estudiosos demais, eles ouvem bastante coisa. Então, um conselho que se dá para todo mundo, por isso que Djavan vai ser sempre Djavan. Por quê? Porque tudo que você ouvir dele sempre vai ter o naipe dele, mas vai ser diferente. Eu acho que a dedicação das coisas é melhor do que o dinheiro que vai se ganhar nelas. Só fala mais perto do microfone, o pessoal tá comentando aqui. Tá bom, tá bom. Mas é isso, é isso. E você vê que essas músicas que... Mas eu acho que eu não tenho mais nada a falar, Brito, já falei tudo. É isso. E... Rogério, diga aí pra gente, tem mensagem aí, né? Pra gente finalizar aqui. Isso, tem uns superchats aqui. Vamos atualizar eles aqui rapidão, olha só. O Nailor Oliveira, né? O Krigor é simples demais. Sou professor da APAE. Em uma visita ele chorou quando viu um aluno tocar para ele, cantar por 30 minutos. É. Brito, tamo junto, falamos sobre bike. É isso, show de bola. Você tá bem em Santo André, hein, Brito? Oi? Você tá bem em Santo André. Obrigado, meu irmão. Abração pra galera de Santo André. A pai que ele tá falando é em Santo André. A gente fez no Riacho Grande, mas é em Santo André. Que coisa linda. Rogério, mais alguma coisa aí? Mais alguma mensagem? Pra concluir aqui, ó. Pra fechar aí? Tem mais duas rapidinho. Vamos lá. O Erickson Thiago também contribuiu com R$5. Ele diz assim: Krigor, o Exalta Samba perdeu um pouco da essência com a entrada do Thiaguinho? Não. Lógico que não. Muito pelo contrário. O Exalta Samba ganhou vida com o Thiaguinho. Show de bola. Abraço pra galera aí que tá ligado. Tem muita gente aí que sempre tá participando, inclusive, né, Rogério? É, o Diogão Rocha, Brito, ele contribuiu com R$5. Por algum motivo a mensagem enfim, sumiu aqui do Superchat. É, ele apagou. Mas ele voltou novamente com mais R$5. E aí ele diz assim: Krigor, quais músicas do lado B dos discos do Exalta não podem faltar no seu show? Espero que em breve você faça um show aqui em Santos. Então, os lados B eu não canto, e por incrível que pareça, mas tem músicas que eu gosto, tipo assim, que nem são minhas. Eu gosto muito do Picolé, assim, umas composições dele, do Prateado com o Péricles, que uma delas é que fala sobre não quero outro beijo se não for o seu, mas eu não canto ela. Mas eu tenho vontade de gravar. Tem uma outra que o Pérex canta, Teu Olhar. Tem uma outra assim: Teu coração ainda há de ser meu, pois desde o dia em que lhe conheci, me entreguei, a paixão despertou. É esse lance da melodia que eu estou falando. São músicas que vão ser ímpar pro resto da vida, assim. Não vão parecer com nada, você nunca vai ouvir outra igual essa. Essas são as referências da música que, infelizmente, nem todo mundo se dedica para isso, por causa do comércio. O comércio não quer isso. Então, hoje, infelizmente, pela rapidez do digital,
a gente tem que fazer uma música de 2 minutos e meio. E a gente cantava música de 4 minutos, com repetição e tudo. E eu acho que a música tem perdido com isso. Não os artistas. Os artistas têm competência para fazer melhor ainda que isso. Mas, infelizmente, eles são obrigados a fazer músicas que são miojo e não macarronada. Show de bola. Rapaziada, mais uma vez, obrigado pela audiência de vocês. Hoje foi bom, hein, Rogério? Pô, bom demais, Brito. Nota 10 aí pra rapaziada que ficou ligada até agora. Crigo, obrigado, meu irmão, pela tua vinda mais uma vez. Desculpa, sempre bom conversar desculpa com se você. Eu falei alguma coisa errada. Que isso, meu irmão. Você tem total autonomia e liberdade aqui. Obrigado. Tá sempre convidado pra voltar quando quiser, inclusive. Só agradeço. E mandar um abraço novamente pra galera que mandou mensagem. Desculpa quem a gente não conseguiu ler as perguntas aqui, né, Rogério? Muitas mensagens. A gente pode fazer o seguinte: amanhã vocês assistem. Agora faltou. Vocês assistam. Assistam novamente. E a gente lê as perguntas aqui, não tem problema. Você sempre está sendo convidado a estar aqui com a gente no Brito Podcast, beleza? É isso, Crigão. Até a próxima, irmão. Tamo junto. Fica com Deus. E vamos nessa, né, Rogério? Vamos nessa. Abraço. Valeu. Beleza, galera. Fui. Feito.